Finalmente eu vou comer minha coxinha! Mamãe! Não acredito, bem agora que eu ia comer minha coxinha! Que foi, Alec? Mãe, não comprou coxinha pra mim? Agora você vai ver. Galerinha, eu coloco muita pimenta ou pouca pimenta? Comenta aí. Muita pimenta, né? Oi, Alec. Tava te procurando na casa toda. Por que você me chamou? Nada não. Nossa, deixa eu comer, que eu tava morrendo de fome. Não lembrava de ter posto tanto ketchup. Adoro ketchup. Deixa seu like aí, galerinha. Vamos contar até três bem rápidos. Preparados? Já! Deu! Foi rápido demais. Duvido que alguém conseguiu. Comenta aí quem conseguiu, tá, galerinha? E agora? Bora pro jogo! Miss T é a mais cruel e malvada professora da escola. Não acredito! E ela é nossa professora de matemática. Quê? Todo estudante tem medo da raiva e de seus... Castigos! Castigos! A gente tem que ensinar uma lição pra ela. Temos que trollar ela, Alec! Sim, nós temos que trollar ela. Até ela não brigar mais com a gente. E o que será que a gente vai aprontar com a professora? O nosso objetivo é encontrar uma... Como que é o nome daquele negócio que mata rato? Ratoeira. Isso! A gente tem que encontrar uma ratoeira e colocar em cima da mesa. Ela vai ser rápida, porque daí vai um rato lá e vai, daí ela vai assustar com o rato morto? Não. Ela vai prender o dedo lá? Sim. Então bora lá, galera. Olha como essa professora tem cara já de monstruosa. Ela tá falando que é um dia muito agradável. Por que você tá indo lá? Eu não tô indo, não. Tá, mãe. Tá muito legal. Tá, mãe. Tá ensinando primeiro como que joga. Encontre a ratoeira em cima de algum lugar, galera. Aê, como que eu abro? Já tá aberta. Olha lá. A ratoeira tá aqui. Uhul. Agora a gente tem que colocar lá em cima da mesa. Coloca. Aí, o jornal. Pronto. Agora sai correndo antes que ela pegue. Olha lá, ela tá falando que vai ler o jornal, galera. Olha. Tá saindo sangue dos dedos. Gente, isso não é uma trollagem, é uma... bandidagem, né? O objetivo agora é pôr sal no sucrilho do café da manhã dela, galera. Olha o sucrilho. Eu adoro esse sucrilho, galerinha. O que, que vocês comem no café da manhã de vocês? Eu tenho que comprar isso. Então compra. Tá falando? Deu. Ah, que a gente vai destruir o cadeado com isso? Sim. Você viu, galerinha, que a gente consegue ficar vendo a professora pela câmera, né? A gente vê onde que ela tá e o que que ela tá fazendo. A gente não pode deixar ela pegar a gente. Ó, não, a porta tá trancada, então vamos pela janela. Ai, que susto, achei que você ia apertar a campainha. Pera aí, ela tá descendo na porta, Alec. Ela tá vindo na porta, Alec. Não, não. Sai daí que ela vai te pegar. Ela sabe que você tá aí. Ela não sabe, não. Sabe sim, ó. Ah, ela vai atrás da gente. Ela tá saindo. Aí a gente vai poder ir lá. Ah, que legal. Tá bom, Alec, então entra lá, rápido. Faleceu. Eu vou tentar, galera. Será que eu consigo? Vamos lá. Abre, clica. A porta. Vamos ver pra onde que ela tá indo. Será que ela já tá subindo? Onde você tá, professor? Ela tá indo pra porta. Não. Aqui, a porta já tava aberta, maluco. É só pegar o sal agora. E pôr... no sucrilho. Ela tá vindo. Corri
direto pras mãos da professora. Parece que você queria dar um abraço na professora, assim, ó. Vem, professora, vem. Não, eu não queria. Me desculpa. Só vai que a porta já tá aberta. Não tá trancada, não. Tá trancada. Tava aberta antes, socorro. Trancada porque ela viu, ela pegou a gente e agora ela tá tomando cuidado pra gente não entrar de novo, né? Ai, ali, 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 ali. Ah! Vai, não tá dando pra usar essa chave. O que tá escrito? Use chave, martelo ou uma ferramenta ali pra... Ah, vou usar o martelo. Mas a gente tem a chave, por que não deu? Sei lá. No martelo não tá ali, não. Vou pegar o martelo pra abrir a porta. Ai, ela vai pegar a gente. Aqui. O martelo ali, pega. Eu vou abrir a porta com o martelo. Sai pela janela, porque ela vai vir aqui. Quase que ela pegou a gente. Você só ia largar a gente ali pra morrer? Espera ela entrar. Espera ela entrar. Se ela virar, ela já pega a gente. Se maluca! Ainda bem que ela não veio na rua. Ai, que burrinha. Ela tá cadê? Não tô vendo. A gente ficou invisível. Não vai lá ainda. Ela jogou um ovo na gente? Agora a gente pode entrar, mas vamos esperar ela sair dali, né? Ela é burra, não vê. O que a gente tem que fazer mesmo? Pega a armadilha. Não dá pra pegar, só dá pra morrer. Falei, dá pra pegar sim. Ó lá, pôr sal. Põe sal. Correu! Tô indo. A gente tá indo, vai. Será que deu? Será que ela vai comer o sucrilho dela agora? Galera! É pra você tá ali, mas você não tá. Tô invisível, galera. Ai, ela sufocou com o negócio. Que nojo! A gente tem que estragar a TV dela pra ela não conseguir assistir o filme de terror preferido dela. Ai, filme de terror. É o próprio filme de terror. Eu escolhi um. Peraí. Escolha uma habilidade. De fazer ela espirrar, de fazer ela rir ou de fazer ela dançar. Ah, dançar. Sim. Deve ser engraçado ver a professora malvada dançando, né? Que é isso? Ela tá dançando dança do robô, ó. Ó, a gente tem que estragar a TV com a ferramenta. Tá de cara. Peraí, ela subiu. Vai lá na TV, Alec. Ah, tem energia aqui, estrela. Pega essa estrelinha e pega essa energia. Vamos precisar. Mais tempo pra gente. Agora vai lá na TV. Encontre uma maneira de estragar a TV. Aqui! Uma ferramenta! Uhul! Pera que a gente tem que descobrir onde que é a sala da TV, galera. É ali! Ali! É só a gente entrar pela... Ah, mas agora ela tá ali, né? Mas ela tá travada! Poxa, o que aconteceu com ela? Ai, ela tá vendo! Ela tá vendo! Corre! Que ela tá vendo! Corre que ela tá vendo! Ela não... Vê! Ela não tava travada lá! Socorro! Tá, mas agora a gente sabe que a gente pode ir pela janela ali rapidinho, estragar a TV dela. Mas ela tá aí fora! Eu vou esperar ela sair, né? Não sou doida! Ela já entrou! Será que ela tá indo pro quarto da TV? Ai, não vai dar pra gente ir. Ela tá indo pro quarto da TV. Tá. Ah, Fê, como que nós vai lá? É só nós entrar lá, quebrar a TV e sair correndo. Ah, você acha que ela não vai pegar a gente? Aham. Paciência, galera. Paciência. Olha, ela tá toda feliz assistindo ela mesma na TV. Que é isso? Agora olha, quebra. Espera ela sair. Ela saiu. E aí, onde que ela tá indo? Será que ela vai ver a gente aqui? Ela tá indo... Ela vai
subir. Vai dar pra gente ir lá de boa. Ela tá lá em cima, né? Como que eu... Ah, é aqui, ó. Aqui, ó. Ai, destruiu. Agora vai. Corra, agora vamos embora daqui antes que ela venha. Galera, conseguiu. Uhul. Ela nem imagina que a gente tá aqui observando. Olha lá, ela vai ligar. O que aconteceu com a minha TV? Ai, ela tá saindo choque, galera. Que horror. Pessoal, o objetivo agora é destruir o vestido dela pra ela não poder ir na festa mascarada. Olha o vestido dela. O que eu devo usar na festa? Nada, porque a gente não vai deixar você ir na festa. A gente precisa encontrar uma tesoura, alguma coisa pra gente cortar o vestido dela. Ih, o vestido deve estar no quarto dela, né? E onde que é o quarto dela, galerinha? Aqui é o vestido. Aqui é o quarto dela. Como você sabe? Errou. Ai, ela tá se achando lá na frente do espelho. Aqui. Aqui, a tesoura. Pega a tesoura, Alec. Aí, pega a tesoura. Aqui. Agora sai da casa. Aqui. Ai, pra onde que a gente sai? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu acho que o quarto dela é lá em cima. Energia. Pega energia. Não, primeiro tem. Pega energia. Eu tô com muito medo. Ela ainda tá lá em cima. Tô com muito medo. Como que a gente vai subir? Vai subir pela aqui a escada. Será? Aí ela tá indo lá em cima. Mas sobe por lá essa escada. Sobe logo. Aí. Olha, sala de ginástica, galera. Ai, que medo, gente. Mas ela tá lá, ó, fazendo ginástica. Mas ela tá aqui em cima. Ela tá aqui em cima. Ela tá ali embaixo agora. Ela tá no banheiro escovando o dente. Aí, eu vou. Ai, gente, que medo. Ai, já vi. A gente abre ou não abre essa porta? Abre, abre. É o banheiro. Se ela estiver aqui? Ai, esse é o banheiro. Será que ela vai descer? Acho que ela vai descer, galera. Vamos esperar. O segredo aqui é esperar. A professora não está no mesmo andar que você. Imagina ela abre essa porta aqui do nada com tudo. Deus é mesmo. Vixe. Ah! Eu falei que ela ia entrar ali, galera. É verdade. Qual será que é o quarto dela? Esse. Não é. Credo, gente, que é isso? É uma sala de tortura. É a sala de tortura. Gente, é uma sala de tortura. Credo. Meu Deus, gente, tem muitas portas. Como que eu vou achar qual que é o quarto dela? Aqui é o banheiro. Aqui que é o quarto dela, então. Não! Gente! Onde que eu caí? Onde que eu tô? Você tá indo. Meu Deus, pessoal. Olha o que eu achei aqui. Galera. Ai, meu Deus. Eu tô presa aqui. Galera, certeza que ela vai subir agora. Eu preciso sair daqui. 2000 anos depois. Ai, pessoal. Preciso esperar ela descer de novo, ó. Pra gente subir lá. Ela tá na sala de... Ela tá no quarto dela! E qual que é o quarto dela, galerinha? Ela é no andar de baixo. Ah, ela tá na TV, né? É no andar de baixo. Não é no andar de baixo. Mas ela tá no andar... E no andar de baixo. Ó, aqui, ó. Ó, o que, que é aqui? Ele é o quarto dela. E cadê o vestido? Não sei. Não, não tá aqui, galera. Tem uma ferramenta aqui, ó. Aqui não. Ai, tá aqui. Que pena. Professora, eu preciso achar seu quarto. O quarto dela lá em cima da casa. Mas tá difícil de achar, né? Ela tá lá em cima ou ela tá lá embaixo? Ah, ela tá lá embaixo. Né? Não, tá lá em cima. Não, ela tá lá embaixo olhando o vestido dela ali, ó. Galera, onde que é o quarto dela? É aí. É aqui? É aí. E cadê o vestido dela? Deve ter que desarmar. Aqui, aqui. Destruindo, destruindo, destruindo. Não, com a tesoura. Agora, mãe, mãe, mãe. Sai da casa. Corre. Calma, calma, calma. Aqui, a janela. Ai. Ai, vai, vai, ai, vai, vamos. Vai. Vamos. Ai, galera. Galera, ela vai subir agora e vai ver o vestido dela todo detonado. Sim. Ela vai ficar muito brava, gente. Ela vai ficar muito brava com a gente. Tá, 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 tá. O vestido favorito. Ai, gente, eu fiquei até com dó dela agora, hein? Você viu que ela ficou chorando, Alec? Eu não tenho dó na minha professora, não. Ela é muito malvada. Vocês acham que ela mereceu o vestido todo detonado e não poder ir na festa? Mereceu! Mereceu muito! Ai. Nossa, mas a gente já começou assim de noite. Eu tenho
medo. Vai ter lobos, Alec. E lobos gostam de comer o quê? Galinha. Ai, vamos comer então, galera. A gente precisa comer muita graminha, muito pauzinho. Pra construir nossa casinha. Gente, esses lobos estão uivando. Bora, comer, comer. Com medo. Comer, comer. Pode falar, comer. Ai, a gente pode botar um ovinho, Alec. Botar um ovinho. Como que a gente bota um ovinho? Não sei. Que bonitinho. Nosso primeiro filhinho. E como que eu... como que eu carrego o nosso ovinho? Ah, que bonitinho, galera. O nosso ovo dá pontos pra gente. A gente consegue mais estrelinhas. E tá de dia, que alegria. Precisamos achar um ótimo lugar pra construir a nossa casa. Que tal aqui na beira do mar? Eu acho legal, vista pro mar, gente. Imagina todo dia acordar e ter essa vista maravilhosa. Sim, daí a gente faz uma janela. Aqui, ó. Lugar. Será que... Ai, que lindo! É aqui que eu quero. Ai, galera! Galera, ó, do lado de umas rochas, de frente pro mar. Porque eu sou rica! Só não pode largar o ovo aí ainda, porque a gente não tem a nossa casinha. Vou pegar esses gravetos pra deixar a nossa casa limpa. Precisamos comer pedra também, galerinha. Bora caçar pedra. Caçar pedra, que essa vida de galinha não é fácil. Nossa galinha azulzinha, pá, pá, pá. Tenho muito medo, pavor de galinha. Por quê? Se vem uma galinha na minha direção, eu saio correndo, que nem louca, pra outra direção. Oh! Ah, sumiu! Você perdeu o nosso filho, Alec, volta lá. Volta lá pra onde a gente tava, era no celeiro, não era? Sim. Volta lá, você perdeu o nosso filho, Alec. Ah! Que é aquilo? Nosso filho. Galera, que foi isso? O nosso filho se teletransportou pra Olha, cima da gente. Tá falando pra clicar aqui. Vamos ver. Equipe suas cascas de ovo. Não, não preciso não. Vamos pro seu. Cuidado, não fica pulando. Nós tá, tem que tomar cuidado com esse ovinho. Mas pode aqui. Terra de pedra. Eu acho que a gente tem que ir lá pra conseguir pedra. Caramba, tu vinha. Mas de novo, a gente não pode ficar se teletransportando. O nosso filho sumiu de novo. Vem ovo, vem ovo. Cadê? Como que chama a galinha? Ufa! Sabe o que eu falei? Ó, temos que achar outro jeito de ir pra terra de pedra. Aqui! Terra de pedra! Terra de pedra! Ih, tá ficando de noite! Tem muitos lobos aqui. Come as pedras pra nós ir lá conseguir fazer a nossa casa. Mas... cadê o nosso ovo, Alec? Tá com ele! Ele pegou nosso ovo? Sim! Não dá pra bater nele? Alec, você tá morrendo! Você vai morrer, Alec! Não! Ele vai morrer primeiro. Não vai, ele não perde vida, gente. A gente vai morrer. Ando! Seu feio! Ele nasceu! Ele nasceu! Ele nasceu! Vai chamar esse pintinho, pintinho amarelinho, né? É pintinho amarelinho, né? Alec Júnior. Alec Júnior vai ser o nome dele? Não, então tá. Vem, vem. Vem, filhinho, vem, filhinho. Ai, que lindo, galera. Nós temos 8 estrelas. Que massa. Ó lá, vamos comer bastante pedra, então. Come as pedras, come as pedras. Porque agora que a gente tem nosso filhinho, será que ele ajuda a gente? Ele podia ajudar a gente a comer as pedrinhas, né? É claro. Cadê o Alec Júnior? Fica de olho nele, tá? Olha. Ai, que bonitinho! Galera! Eu queria escolher a cor do Alec Júnior. Será que cada pintinho que nascer vai ter uma cor ou são todos amarelinhos? Não, tem. Eu vi um vídeo que eles vão ter cada cor. Ai, podia ter um rosa, né? Porque já tem o azul do seu cabelo. Bom, aí o Alec Júnior tem cabelo amarelo e o outro podia ser rosa. Só falta graminha, então come graminha. E tá ficando dia! Vamos botar mais um ovo! Ai, a gente vai ter dois filhos! Sim! Lá na fazendinha é manhã. Volta lá pra nossa casa. Onde que era a nossa casa? De vista ao mar, né? De vista ao mar. Sim. Do lado das rochas. Nossa, nós já temos 29 estrelas. Sabia que o nosso... 34! Cadê o Alec Júnior? Tá aqui. Cadê as pedras, Alec Júnior? Vem, vem, segue a gente, né? Vem!
menino. Acha outra saída, que ele consegue vir. Gente, o Alec Júnior não pode ficar preso lá. Vem, Alec Júnior, vai. Ele tá vindo. Vem, Alec Júnior. Boa! Será que dá pra dar a volta? Porque ele não vai conseguir, galera. Vem! Vem, neném, segue a gente, segue a mamãe. É papai. Cadê você, Alec? Fica lá em cima. Vai lá pra cima que ele vai atrás. 2000 anos depois. Você vai perder o nosso ovo. Você perdeu o nosso ovo! Ah, Alec Júnior, você não sabe fazer nada. Aê! Aleluia! Agora come graminha, porque nós precisamos botar mais ovo. A gente já perdeu 2 filhinhos, galera. Vamos fazer nossa casa primeiro? Vamos lá. É do lado da rocha, de frente ao mar. Será que sumiu? Sim. Não é possível. Era aí? Aí, achamos! E aí? Vamos construir nossa casa. Construções. Ó, 25 estrelas. Temos. Uau! Que legal! Ai, que legal! Aí, de frente ao mar. Aí, nossa casinha. Ah, que bonitinho. Ah. Dá pra construir mais alguma coisa? Vamos ver. Dá, vai. Ó, vamos. A gente precisa fazer cerca, né? Sim, pra essa ninguém cerca. Entrar. É uma porta. Uma porta. Será que a gente tem gravetinhos? Temos 6? Ei! Ah! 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 Ele matou. O que tá acontecendo? Ela matou a gente. É nossa própria casa. Ah, não. Cadê essa galinha? Cadê essa galinha? Eu tô brabo, mano. Nós vamos precisar de um portão. Ó, tem vários tipos de fences. Vamos pegar a cerca? Vamos começar por cerca, galera. Aí. Primeira cerquinha. Ups, não há material suficiente. Que pena. Vamos pegar graveto e pedra. Vamos lá. E um pouco de trigo. Galera, a gente vai pegar todas as comidinhas e já volta aqui com a cerca pronta. Sim! Galera, nossa casa tá quase pronta! Eu queria saber cadê nosso filho. Tá correndo atrás da gente. Ai, que bonitinho! Alex, você tá gostando Falta da nossa uma casinha? Cerca. Falta uma ainda. Vamos ver se dá pra gente já fechar nossa casa e nenhuma galinha consegue entrar aqui dentro. Pegar nossos ovos. Tarararã. Tarararã. Tá perfeita? Não, né? Tem alguns defeitos. Vários. Mas é a nossa casa, né? É verdade. Nossa, nossa casa tá muito chique. Uau. Ai, que linda. Nossa, só ficou meio torto, né? Mas tá tudo torto, né? Acho que galinhas não são boas construtoras. Vamos lá botar um ovinho lá dentro? Vamos botar um ovinho na nossa casinha nova. Pegar. Fala isso. Ah, não vai, né? Ó, tá tudo fechadinho. Os lobos não vão entrar aí, não. Nem as galinhas. Estamos seguros. Come pra gente pôr mais coisa na nossa casa. Que eu quero uma fogueira, eu quero um banco, eu quero uma churrasqueira. Pra assar um franguinho de galinha? Credo! Mas frango vem da galinha. Mas a gente é uma galinha. Vamos tá ficando de noite. Ah, meu Deus. Vamos ter que pegar o ovo. Pega o ovo. Por favor, fique bem, ovinho. O que a gente faz, galera, agora de noite? Vamos ficar aí dentro pra ninguém pegar a gente? Sim. Vem, filho. Filho. Cadê o Alec Júnior, galera? Cadê o Alec Júnior? Ele tá esperando o lobo. Vem, Alec. É piu. Ai, que maluco. Tem uma casinha e o Alec quer ficar dormindo lá fora. Putz. Pega graveto. Ó, tem um monte de graveto aí, porque você não tá pegando nada. Nossa, é um filho! Laua ou Lau? Lau Júnior. A gente tem 2 pintinhos bonitinhos! Sim! Vamos construir uma fogueira agora? Mas tem que pegar graveto. Então pegue graveto. Nós já temos 2 filhos. Precisamos de muitos gravetos para sustentar esses pintinhos. Haja fogo! Agora os pintinhos vão ficar quentinhos. Sim! Só não pode pular lá, senão vira pintinho frito. O Alec, eu tenho uma pergunta. O quê? O que veio antes? O ovo ou a galinha? A galinha. E como que a galinha nasceu? Nós vamos ter que pegar pedra. Pedra pra quê? Cadê meu ovo?
Cadê meu ovo? Ele nasceu! Aonde? Cadê o Alec Jr.? Ai, olha aqui! A gente tem três pintinhos! Olha ele! Nossa, nós temos três pintinhos! Como vai ser o nome desse? Tim Jr. Vai ser o Tim Jr.? Sim! O Tim Jr. tá meio lerdo, ele não tá entendendo que tem que entrar na nossa casa aqui. E eles estão tentando ensinar. Ele entrou! Ele entrou! Ai, a gente tem três pintinhos, galera! Que família grande e feliz! Nós temos uma família tão feliz! A gente pode botar mais um! E agora põe nas suas costas, põe nas suas costas. Que cor você vai ser, ovinhozinhozinho lindo, Osvaldo? Rosa. Galera, o que vocês estão achando da nossa casa? As casas estão muito bonitinhas. Oh. Ah, não dá. Eu gosto muito de pintinho. Você gosta de ser pintinho? Olha! Uou! A gente vai ter uma horda de... De ovinhos? Eu acho que o filhotinho tá quase nascendo. Por quê? Tá quebrando o ovinho. Sim! Vem, filhotinho, pode nascer. Vamos aqui perto do fogo. Às vezes ele quer ficar quentinho, né? Será? Ai, olha que bonitinho, gente. Temos muitos ovinhos lindos. Que perder um agora nem tem problema. Claro que tem problema. Mas nós já temos três filhotes. Mas todos os filhos importam. E podemos botar mais um. Tem um... Tá ficando noite, galera. Tô frito. Os lobos estão comendo a nossa... Sai! Sai, lobo! Sai, você não! Olha! Ai, o nosso filhote vai nascer! Ele nasceu! Uou! A gente conseguiu derrotar! Nasceu, cadê? O lobo foi embora! Não! Sai daqui! Eles derrotaram, eles comeram a nossa casa! Sai! Cadê os nossos filhotes? Eles vão comer o nosso... Eles estão comendo nossos salos por debaixo da casa! Nossa! Galera, ele destruiu nossa casa. A gente só tem... Ai, três ovinhos. Cadê o nosso... Ele comeu. Ele comeu o nosso filhotinho que nem tinha nascido, galera! Vamos acabar com esse lobo! Vamos acabar com esse lobo! Você matou o nosso filhote! Você matou o nosso filhote! Sai, seu lobo! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Vamos defender a nossa casa e os nossos ovinhos. Eu não acredito nisso, galera! Já tá ficando de dia e nós temos uma vida triste. Vem aqui, gente. Agora eu vou ficar pra sempre aqui do lado dos outros ovinhos. Ah, te peguei, Huggy-Wuggy. O quê? Tô me ligando. Alô? Bom dia, aqui é do aeroporto. Estamos com poucos funcionários hoje. Você poderia vir nos ajudar? Tá bom, eu posso ajudar sim, mas eu vou chamar minha mãe pra ajudar. Mãe, temos um trabalho pra fazer! Primeiro a gente tem que escolher quais policiais, seguranças, a gente quer ser. Essas. Zumbis! A gente pode ter essas seguranças, zumbis! E aí, o que a gente vai ser? Vamos ser esse? Sim. Então vai. Yay! Yay! Vamos ver se esse é suspeito. Oi, meu nome é Tim Cruz. O passaporte dele. Tá escrito que o nome dele é Hank Gonzalez. Oh. Ah, você tá enganando a gente, Tim Cruz. Você é muito suspeito. Aqui, ó. O nome tá errado. Uou! Vamos prender ele? Sim. Por que você tá nervoso? Você sabia que você tava enganando a gente, né? Oi, o meu nome é Jackson Moore. Olá, Jackson. Seja bem-vindo à nossa companhia aérea. No passaporte tá escrito Jackson Moore. E aí, tá certo, Alec? Tá. Você acha que podemos liberar ele? Sim. Pronto, moço. Boa viagem. Ai, eu amei essa cor de cabelo. Olá, meu nome é Mary Johnson. E no passaporte dela tá escrito Ivana Tinkle. É a mesma pessoa? Não. Moça, você está barrada. Você não é essa Ivana Tinkle do passaporte. Vamos te prender. Tchau, Ivana. Nossa, agora a gente vai passar as pessoas pelo detetor.
detector de metal. Vamos ver se eles estão carregando objetos. Suspeito. Ele é que a gente atendeu lá, né? Olha quanto... Tem uma arma! E tem uma beterraba e um patinho! Moço, o que, que você vai fazer com tudo isso? Não é uma beterraba, é uma banana. De onde que você tem uma beterraba? Encontre os itens. Uma arma. Moço. Infelizmente, esse é o nosso serviço. Temos que retirar esses objetos suspeitos de você. Achou a banana? Porque você estava com uma banana no sovaco. E aí, Alec, qual é o objeto mais suspeito? Ele tá nervoso porque ele sabia que ele tava fazendo alguma coisa errada. Esse é o mais suspeito. Ele merece ser preso? Merece. Nós estamos fazendo um ótimo serviço. Olha, agora a gente vai interrogar ele. Por que ele estava carregando uma arma? Por que que eu estou aqui? Ah, Jackson Moore. A gente achou um revólver nas suas roupas. Ah, era só um souvenir. Ah, então deixa pra lá. Pode ir, siga sua viagem, mas a gente vai ficar com esse souvenir. Eita, falhamos no interrogatório. Somos uns maus investigadores. Assim eles vão demitir a gente. Eu sou Bárbara Mitchell e tenho 47 anos. Eu não tenho nada a esconder. Bárbara Mitchell, 47 anos. Muito bem, pode embarcar. Ai, que cabelo lindo! Oi, eu falo com animais e meu nome é Betty Humper. Eu tenho 38 anos. Então ela fala com animais e isso é meio estranho. Mas o nome tá certo, a idade tá certa. Pode embarcar. O meu nome é Mia Jones e eu tenho 32 anos. Ela não tem 32 anos. Você tá enganando a gente, senhorinha. Não, muito suspeito isso. Não vai passar, não. Quebraram a velhinha. Nossa, o que você acha? Será que ele vai ter alguma coisa escondida no corpo dele? Sim. Moço, você está muito suspeito. Ele raptou a menina que fala com animais. Meu Deus do céu, e agora? Chamem a polícia! Mãe, a gente é a polícia. Ah, meu Deus, então a gente tem que fazer nosso trabalho. Eu quero 1 milhão e uma passagem para o México. Eu não posso fazer isso pelo senhor. Por favor, apenas deixe ela ir. Nós deixaremos você livre. O quê? A gente vai deixar ele livre? Não, eu não acredito em você. Ah, meu Deus! Você está preso. Oxi, ela não estava ali com ele? Como que ela foi parar lá atrás de volta? Ela tem um morcego. Meu uma Deus! Uma cobra. Você é legal? Ai, você tira os animais dela porque eu tenho medo. Moça, como que você conseguiu deixar um morcego dentro da sua roupa? Você não pode entrar com esses animais no avião. Eu vou prender você. Esses policiais estão muito agressivos. Ele tem uma dinamite, uma arma e também um óculos de natação. Ah, não, moço. Temos que te investigar melhor. Era uma arma de brinquedo. Eu acho que ele tá indo pra piscina. Ah, ele pode ficar aí. Ah, não, moço. Não fique nervoso. Siga sua viagem. É, você podia. Eu achei que era uma arma só. Agora vamos interrogar a menina que fala com animais. É isso mesmo. Você é muito fofa. Ah, muito obrigada. Você pode ir. Mãe, ela tava levando animais. Ah, mas é que ela falou que eu sou fofa. Eu não resisti ao charme dela. Olha, mãe, eu tenho um serviço novo agora. Vamos ver a bagagem do pessoal. Não pode levar armas dentro do avião. Todo mundo sabe disso, né? É, todo mundo sabe. Então, vamos ver se alguém foi burrinho pra querer levar uma arma. Tá, levando arma. Uma espada? Será que ele é um ninja? Mas nós não podemos deixar ele passar. Não, vamos prender ele. Ai! Oh, meu Deus! Um monte de dinamite! Mas ele é maluco! Você é preso! Prende ele! Run. Oh, não! Ele tentou fugir! Mas a gente é muito bom no nosso serviço, moço! Você não vai a lugar algum! Uou! Olá, eu sou o grande Benjamin Wood. Tenho 46 anos e sou de Costa Rica. Benjamin Wood, Costa Rica, algo me diz que não deveríamos deixar ele passar, né? Porque ele tá mascarado. Mas ele tá falando a verdade. Então vamos ver o que, que vai dar. Olha! É o piloto do avião? Você me conhece, certo? Ele tá tentando subornar a gente! Mas a gente tá precisando de dinheiro, né? É. Será que a gente aceita esse suborno? Sim.
estão vendo de a gente. Olá, aqui está meu passaporte. Não é a mesma pessoa da foto. Moço, você tá tentando enganar a gente. Achou que a gente não ia ver? Prenda esse homem. Ué! A gente aceita os subornos, mas ninguém engana a gente assim na nossa cara, né? É claro que ele não pode entrar no avião assim. Que essas pessoas são malucas, né? É. Não tem como ele fazer com... Ah! Como que ele fez? Ah, meu Deus do céu! Ele pegou o ninja! Como que pode? O ninja não é ninja? Ah! A gente não conseguiu salvar ele, coitado! Moça, você está liberada. Estamos mais preocupados com o ninja que foi raptado. Ah, não! Ele tá levando uma que é isso? É uma pistola? É. Ah, me poupe! Você vai ser interrogado. O ninja voltou! Conseguiram salvar o ninja! Ufa, né? Ele tem uma katana, uma estrela ninja e uma cueca. Não podemos deixar ele passar com essas coisas, né? Podemos. Não! Mas ele é um ninja! Quem é ninja tá liberado de sair com arma por aí? Sim! Então tá! Ele ficou aliviado, hein? Eu acho que a gente vai ser demitido do nosso emprego! Nunca mais vão chamar a gente pra trabalhar aqui! Bom, por enquanto ainda estamos, ó! Proibido animais! Isso mesmo! Ah, quem que vai levar? Ninguém vai levar animal dentro da bolsa, né? É! Talvez aquela menina que fale com animais! Ela tava carregando um morcego dentro da roupa? É, mas ela já foi demitida. Eu sou Greera. Ai, mesmo. Ah, ó. Nada suspeito, faça boa viagem. Nada suspeito. Tartaruga. Tadinha da tartaruga. Moça, não pode. Tartarugas devem ficar em seus locais originais. Enfim, não pode tartaruga dentro da bolsa. Run. Você é muito suspeita, você não vai embarcar. Vamos interrogar o ninja. E a gente tinha deixado ele passar. Por que eu estou aqui? Eu só queria dizer. Yeah! Faz sentido. Liberamos o ninja de novo. Espero que ninguém descubra. Olha, podemos melhorar o nosso aeroporto. Olha que linda que ficou a nossa cabine. Agora a gente vai investigar as pessoas com muito estilo. Uau! Olha só quem que tá aqui. Pra que dois óculos na cabeça? Ah! Mais um, meu Deus do céu! Pera, o que a gente fez? Levou. Perdemos mais uma pessoa. Ai, nós temos que investigar. Peraí, meu telefone tá tocando. Entende, então? Alô? Oi, somos do aeroporto e descobrimos seu jogo sujo. Vocês estão aceitando suborno e não estão prendendo os bandidos. Vocês estão demitidos. Mãe, o aeroporto descobriu e fomos demitidos. Ai, meu Deus, eu sabia que não devíamos ter aceitado aquele suborno. Eu cansei de ser a mamãe do Alec. Então também cansei de ser filho. Vamos trocar de lugar. Eu acho que o Alec ia ser um pai muito ruim, galerinha. Claro que não. O Alec papai vai ser muito bom. Então comentem aí. Alec papai. Pra gente ver se ele vai saber cuidar de mim. Alec papai, eu gostei disso. No jogo de hoje, eu vou ser um bebezinho e vou aprontar todas. E a missão do Alec é cuidar de mim e não deixar eu me machucar. Será que ele vai conseguir? E olha só, não façam nada disso em casa, hein? É só um jogo maluco. Olha, mãe, você vai me atropelar. Eu falei que eu vou fazer muita arte, galerinha. Que legal. E eu tô no meu bercinho, mas eu não vou ficar aqui porque eu gosto de fazer arte. Galerinha, deixem o like aí antes de eu encontrar uma tomadinha pra eu fazer arte. Gente, eu não posso nem cozinhar. Tem que cuidar desse bebê. Não, pode cozinhar, papai. Eu não vou. Não, não quero nada. Não. Eu tenho que cuidar de você. Tá bom. Eu encontrei um tablet. Não mexe nesse tablet. Tablet. Ah, bati a cabeça. Me solta. Eu sou independente. E eu achei uma tomada, galera. Quem deixou o like aí? Peguei o tablet, você. Eu posso. Me solta. Tem um puzzle, Alec. Ah, eu tô com seu dono. Ah, você me deu um soco. Eu quebrei um vaso da sua mãe. Ih, a mãe vai brigar com você. Tô frito. Vai brigar com você. Você viu que você me tacou do segundo andar, pai?
Boa pergunta. Não vou te contar, não. Eu tô indo aprontar alguma coisa, pai. Ai, o que você tá fazendo comigo, pai? Ele tá me... Ai, eu amo! Bateria! Tem um sapinho pulando aqui. Eu vou comer o sapo, Alec. Não, não come! Não, ele tem veneno! Ele tem veneno! Tá bom, então em vez de comer o sapo, eu vou comer vidro. Eu comi o sapo! Você não sabe cuidar de mim. Eu tenho que acabar com a minha vida, galera. Porque daí... Não! Eu tô pegando fogo mesmo! Pai, me solta! Não! Eu dei uma voadora no meu pai. Aê! Te matei. Você perdeu! Ah, não! O Malik estava comemorando, sendo que ele perdeu. Ele não cuidou de mim. Vamos tentar de novo? Será que você consegue? Acho que não! Me solta, me solta! Não vou te soltar nunca! Tem até o Baby Nello aqui, Alec! O Baby Nello? É você! Nossa, igualzinho que eu tenho! Tchau, pai! Eu sou elástico, pai! Eu sou elástico! Eu acho que o pai vai ter que ir pro hospital depois disso tudo, hein? É verdade. Me solta, pai, que eu vou... Ai, não! Meu pai me eletricutou! Ai, ai! Como assim? Você não tinha que cuidar de mim, esse pai? Não tá fazendo as coisas direito. Galerinha, explica pro pai como que ele tem que cuidar de mim. Não sei. Eu tô tentando enfiar o dedinho na tomada aqui, mas não tá dando. Tchau, pai! Então eu vou me embora. Me solta! Não aceito! Me solta! Ai, uma vela! Pra eu tacar em você, pai! Tá pegando fogo, bicho! Eu vou te pegar! Eu tô vendo uma piscina lá fora! Eu vou pra piscina! Eu também, eu quero! Vou dar um tipozinho! Ah, meu pai foi pra piscina, então eu vou sair! Vamos de carrinho? Eu adorei esse braço do Luffy, gente! Ah, eu até aprendi a andar agora! Eu tô andando! Eu vou te dar link pra você dormir! O que você tá fazendo? Eu vou deixar você dormir! Para, pai! Pai, você nem tá vendo que eu tô andando, pai! Eu aprendi a andar! Parabéns para você! Sério? Liga pra mamãe pra falar pra ela! Eu não vou ligar pra ninguém! Então, tô, eu vou tacar esse quadro, eu não gosto mais. Bora lá, galera, o que vocês acham que esse bebezinho tem que aprontar? Eu acho que ele tem que comer o pé da mesa! Ele tá comendo o pé da mesa! Para, filho! Eu tô virando um alien, pai! Eu tô virando um alien, galerinha! Vou pra piscina, pai! Me solta, então, me solta! Gente, eu não consigo apertar! É difícil! Alguém aí já jogou esse jogo? Se afoga, bebê chato! É horror! Se alguém já jogou esse jogo, comenta bebê aí, ó. Eu sou um bebê alien. E eu sei nadar, Alec. Ô, pai, olha que divertido, eu tô ficando roxo. Eu sou o roxo do Rain. Não! Man. Ah, não! Eu consegui acabar com a minha vida duas vezes. Agora eu duvido que você vai conseguir me cuidar. Eu sou uma ótima mãe. Uhum. Eu sou uma ótima mãe, né, galerinha? O que vocês acham? Eu devo cuidar do Alecrim agora? Eu nasci pra isso. Eu nasci pra isso. Olha, pai, eu tô te atropelando. Não vai me atropelar, eu proíbo. Eu chamo a polícia pro meu filho. Olha lá, eu já estou com o aspirador em mãos. Credo, eu tô tendo um tilt aqui, ó. Tô tremendo. Eu tô tremendo de nervoso, galera. E você, Nenê? Cadê você? Como que eu agacho? Aí? Ah, olha como que eu tô! Você nunca vai me encontrar. Eu encontrei um portãozinho e eu vou levar pra prender você. Eu peguei um milhão de coisa na mão e não sei pegar. Cadê meu filho? Volta aqui! Ei, carro, me atropelem! Me atropelem! Você vai ficar aqui no cercadinho. Meu Deus! Ô, carro, você não viu que tinha um cercadinho pra pôr nele? Ah, tô matando!
tô se matando. Baby Plush, me compre. Ninguém compra nenê não, é cilada. Esse nenê aqui, ó. É bagunceiro. Ó, o carro tá buzinando. Vocês viram isso? Ele atropelou o meu nenê. Sangue de Jesus tem poder. Eu desisto. Meu Deus do céu. Esse pai tá todo quebrado. É assim que os pais se sentem quando vocês fazem muita bagunça. Pra eu entender como que um nenê pensa, eu vou agir como um nenê. Olha aqui, ó. Nenezinho. Que é isso? Olha a bundinha dele. Vem cá, nenezinho. Eu peguei você. Agora eu tô esfregando sua cara na grama pra você aprender. Nenê, vem cá. A sua mãe vai brigar com a gente. Oh, oh gente, que é burro. Legal. Papai, eu tô indo pra casa, tá? Oh, o nenê tá parecendo sei lá, um Walking Dead andando. Vem cá, peraí, calma, não faz assim, não. Eu vou te dar comida, vem cá. Eu não quero comida, a única coisa que eu quero é famicher. Alguém me ajuda? Digita em bebê aí pro Alec obedecer. Para, pai. Aqui, gente, vamos pra dentro de casa. Você vai pra dentro de casa. Eu acho que o Alec fez totô na fralda. Será? Tá fedendo. Eu tô sentindo. Pai, eu se batei com a coisa. Você virou um carvãozinho. Pera aí que agora a gente vai se transformar em outra coisa, Alec. Sim, bora. O que a gente escolhe? Mãe, eu vou ser o bebê. Dá pra ser muitas coisas bizarras, gente. Olha isso. Você é esse. Que é isso? É uma tocha. É uma mandrágora? Ah, não. Aí não. Que nem tem no Harry Potter. Aquela plantinha que faz... Se não tiver dentro do vaso, ela grita muito. Que nojo! Parece um cocô! O Alec é um cocô! Eu vou te trocar! Deixei em emojis de cocô aí pra falar que o Alec é um cocô! Nossa! Aí, pronto! Assim. Não, eu não quero ser esse troço, não! Vai ser sim! Eu posso ser um frango gigante, Alec! Frango! Né, galera? Frango! Não! Eu escolho que eu vou ser um franguinho! Eu quero ser um franguinho assado com uma panela! Foi boa. Beleza, então é o papai frango com o filho cocô. Olha que eu não sou um frango. Mas olha que eu sou. Olha, mãe, por que? Por que você tá com presente? Eu não sei. Criança mal criada não ganha presente. Não. Eu tô muito triste porque eu não sou um frango. Muito bizarro. Helicóptero! É um cocô voador. Cuidado com as cabeças. Helicóptero! Cuidado com as cabeças. Vem cá, seu cocô. Vou te jogar na privada. Helicóptero! A minha missão é pegar esse cocô e levar ele pra privada. Helicóptero! Mas você quer perder? Porque você vai me jogar na privada. Acho que faz sentido. Alguém viu um cocô por aí? Alguém viu um cocô por aí? Eu tô muito nervoso. Nossa, cara, tô nervosa. Eu tô na flutuação. Isso aí é sua língua, será? Não é, mãe. Não parece uma língua gigante, galera? Parece, mas não é. Ai, eu te achei. Eu deixo você me pegar, mas você me leva pra casa. Eu tô muito com fio. Alguém para esse menino. Vem cá, vamos ver o que vai acontecer se a gente levar ele, galera. Vamos pro banheiro correndo. Ai, eu encontrei o banheiro de primeira. Ainda bem, né, que é minha casa. Eu abri a privada. Vocês estão preparados? Eu devo jogar o cocôzinho do Alec na privada? Não! Sim! Não! Entra na privada, menino! Ah! Fecha! Fecha! Pera! Papai! Meu! Quero mamadeira! Gente! Que é isso? Você tá rotando? Que você tá tomando nessa mamadeira? Uma vitamina leite. Eu acho que é uma vitamina de repolho. É a minha chance, você tá cansada, eu não acredito nisso. Eu vou poder pegar o nenê. Eu não tô mais. Tá sim, vamos pro berço. Cadê o berço? Seu quarto não é aqui? Ou será que não? O berço do menino desapareceu. Não desapareceu. Eu acho que você comeu até seu berço, né? Olha ali, mãe. Atrás de você. O berço tá aqui? Onde? Ficava aqui, ó.
Sumiu? Já chega, eu vou ligar pra sua mãe, ela que deu um jeito em você. O quê? Olha, tem uma câmera ali. Eu comi a câmera. Por que que eu comi a câmera? Porque você comeu. Isso não faz o menor sentido. Agora sim, ó. Vamos ligar para a mamãe. Oh! Hã? Tem câmeras de segurança, daí eu posso ver aonde que o nenenzinho... A gente tem cachorro. É? Ele vai passar fome. Onde que tá esse cachorro? Como que eu levanto? Eu não quero ficar assim. Que nenenzinho, vem tipo a mamãe. Ah, mãe, você pode me deixar ali? Eu não assumo esse B.O. Eu tô pegando fogo, criança! Eu tô pegando fogo! Eu não consigo pegar meu próprio filho! Vem cá, por favor, criancinha! Como que sobe a escada? Vocês têm irmãozinho ou irmãzinha? Eles dão trabalho desse jeito? Eu voto pra agora você ser o papai. Tá! Só que agora eu vou ser o papai? Mas eu quero saber por que que não deu certo o meu papai franguinho. Que vocês acharam? Quem que tá mais bizarro? Vamos começar isso? Bora! Quem vai vencer dessa vez? Ué, meu... Eu sou neném! Por que que eu sou o bicho papão aqui? É o quê? Eu virei uma árvore! Você saiu? Porque eu quero ser papai. Mas eu gostei de ser isso, eu vou fugir. Eu sou Groot. Oh! Me fala, por que que um carro é mais forte que um tronco árvore? Isso é mentira. Mentira. Vai acabar meu tempo. Vai acabar meu tempo. Eu ganhei. Eu sou Groot. I am Groot. Ah, não, gente. Eu sou um franguinho bonitinho. Olha, gente, que eu amo, que coisa mais feia. Mãe, eu vou correr até você e vou te dar um susto. Não, porque eu sou um passarinho. Eu vou! Duvido que você me acha, mãe. Eu achei é uma fralda suja. Ah, mãe, é sério. Ai, que nojo. Achei você, pai. Olha aqui, pai, o que que eu fiz? Cocô! Você tem que limpar? É minha tela, tá de cocô! Que nojo! Como que eu vou? Não, sai daí! Sai! Ai, que legal! Que mal! Não, me solta, pai! Era um super escorregador, pai! Não acredito, eu preciso voltar lá! Onde que era lá? Ih, pai, você tá bem aí, pai? Parece que você tá tendo um pouco de dificuldades em andar. Gente, olha o passarinho voando! Ai, que fofinho! Ui! A ventilação me cuspiu pra fora, pai. Eu acho que a gente ainda não veio aqui. Mentira, é o corredor, a gente já veio sim. Olha esse franguinho andando. Filho, eu tô cortando a grama. Eu vou cortar você. Não acredito. Eu encontrei o Totazinho. Será que ele vai querer me comer porque eu sou um franguinho? Eu acho que sim. Ei, né? Totazinho, que bonitinho que você é. Olha aqui que eu vi. Eu posso andar no Totó. Isso mesmo, pai. Fica aí fora enquanto eu apronto todas aqui. Olá, gente. Quem nunca quis andar em um cachorrinho bonitinho? Olha lá, o cachorro, que fofo, gente. Olha o salto que ele dá. Ah, o cachorro. O carro atropelou eu e o cachorro. Pai! Pai, o meu cachorro sou... Me ajuda! Filha, você é louca! Para de ser doida! O carro quebrou o meu cachorro! Cachorro, você tá bem? Cachorro, não faz isso comigo, cachorro! Tá tudo bem, gente, tá tudo bem! Pai, me solta! Gente, eu queria saber qual... Olha, eu voando! Pai, eu aprendi a voar muito alto, pai! Sério? Olha aqui! Pai, eu não tô mais sabendo voar, pai! Atropelei! Esse é o meu fim, galerinha! Já era! Ele está me depenando! Você tá ficando pelado! É o fim desse passarinho! Meu Deus do céu! Eu dei um raiá e levantei! Como assim? Ah, para, seus carros!
provado aí que eu sou o melhor neném. E eu sou o melhor papai também, né? Olha só, Alec. Primeiro a gente tem que usar esse braço pra conseguir fazer uma cesta. Mas os braços são muito malucos, deixa gente. Deixa eu fazer. Deixa eu te mostrar como que é, ó. Ó, a gente tem que tentar, tem que tentar fazer... Não é assim que faz os braços. A gente, esse braço, ele não tem controle nenhum, pessoal. Deixa eu fazer. É lá por cima, braço. Ah! O braço se perdeu. Deixa eu fazer. O braço foi parar sei lá onde agora. Não é fácil, gente. Esse jogo é muito difícil de fazer os braços funcionarem. Uhul! Quase! Olha, Alec, que você tá muito bom em mexer o braço. Não acredito! Parabéns! Você sabe mexer nesse braço maluco muito bem. É. Eu acho que é porque o seu braço é maluco. Você tá acostumado a ficar com o braço maluco. Olha meu braço. A gente vai ganhar o braço do Homem-Aranha depois, hein? Eu amo Homem-Aranha. Ah, pessoal, ó. É pra eu conseguir martelar. É só martelar, bracinho. Esse braço molenga. Eu tô tirando o martelo do lugar, gente. Uou. Ah, não. Esse jogo é muito legal. Ah, você tem que dar um banho no gatinho, Alec. Com um braço louco, o gato vai te atacar. Gato já não gosta de tomar banho, né? O gato tá ficando bravo, eu falei que ele não ia gostar de mim. Oxi, você completou a missão? Você fez o gato fugir, essa era a missão? Foi. Ai, agora a gente vai usar o braço do gatinho. Nossa! Ah! Você vai derrubar a TV! Que maldade! Ei, de novo, essa foi muito fácil. Foi fácil mesmo. O que você vai ter que fazer agora? Derrubar o notebook. É pra você fechar o notebook. Olha, gente, tá escrito aqui que não foi salvo. O dono devia estar fazendo algum trabalho e não salvou. E o gato vai fechar o note. Vai perder tudo! Não precisou nem fechar, você só desligou. Ih, vai ter um dono de gato que vai ficar muito bravo. Vocês têm gatinho? Eles são muito bagunceiros. Eu tenho, ele é muito bagunceiro. Eu quero. Cuidado, é pra você pegar o dinheiro sem perder sua mão. Que horror! Eu queria perder a mão. Ai, que perigo, pessoal. Essa mão que parece uma gelatina, assim. É difícil colocar ela lá. Ó, eu tenho que pegar... Pega o dinheiro! Agora deixei! A mão na porta! Não é pra você perder a mão dele! Cuidado! Pega o dinheiro! Uou! Sai lá por cima, daí quando ela sobe, não quebra! Por baixo! Faleceu! Oh, agora vai jogar golfe! Vai, mãe, você consegue! Vai, mãe! Eu não sei se eu consigo nem mexer vai, esse braço! Você consegue! Vai, você vai... Olha lá, devagar. Vai, bolinha, vai, bolinha. Ah! Eu achei que eu não ia pro buraco, gente. Uou, Homem-Aranha, Spider-Man. Como é que é? Não é assim, né? É assim. Não é assim? Quem tá fazendo certo a teia, gente? É esse. Eu falei. A mão do Homem-Aranha é melhor? Eu acho que é, deixa eu ver. Acende lá! Vai pegar fogo na casa! Ô, louco, meu! Ai, Alec, você tem que alimentar um cachorrinho! Não. Deixa eu tentar! Não. É dentro do copo! Socorro!
gente não sabe tirar leite de uma vaca. Pra baixo, pra baixo. Chacoalha tudo, entra lá dentro, ó. Sai pra todo lado, mas pelo menos entra no copo. Gente, não tem como, o leite não... Mas já tá indo no copo. O leite não quer entrar. Aí, enche o copinho. Pessoal. Vai, você consegue, mãe. Vai, tá, falta mais um bolinho. Vai, só falta um bolinho. Vai, vai, Shell. Graças a Deus. Docinho, hoje. Ah, docinho! Docinho! Vai, Homem-Aranha! Você... Cadê a mão do Homem-Aranha, gente? Sumiu! Meu Deus do céu, derruba isso! Ah, queria ir! Que pena! Derruba essa pinhata, socorro! Ai, que pinhata bonitinha, gente! Eu ia ter dó de bater nela! Nós conseguimos a mão do Hotwood! A gente vai morrer! Será que vai ser assustador agora, gente? Eu acho que vai! Qual mão é mais legal? Do Homem-Aranha ou do Hug-Wug? Hug-Wug! A mão do Hug-Wug não faz nada, né? Só bate em você? Não, ela faz assim. Ah! E também quebra os ossos. Deus é mesmo. Ai, meu Deus, agora tem que aparecer até a cara assustadora dele, né? É. É pra eu comer! Oh! Ah! Oh! Socorro! Eu achei que era pra dar tapa neles. Eu também achei que ele ia dar uns tapas. Que é isso? Que é isso? Ai, é pra deixar essa mão. É pra deixar o Hug-Wug longe. A gente tá batendo no Hug-Wug. Tadinho! Tadinho, não gostei disso. O Hug-Wug parecia legal. Mas ele tava comendo as pessoas antes. Você ia deixar o Hug-Wug te comer pra não deixar ele triste? É pra você roubar o amigo do Hug-Wug. Pessoal, além de ter batido no Hug-Wug e ter feito ele chorar, vamos roubar o amiguinho dele. Eu roubei! Você não tava com dó dele? Não. Não ficou com dó de roubar o amiguinho dele? Por causa disso que ele ia me comer. Pessoal, eu nunca ia tomar injeção com um braço maluco. Imagina! Gente, em vez de acertar seu braço, acerta seus olhos? É, acerta meus olhos, imagina. Ai, que horror! Gente, eu tô com medo de pôr injeção nos olhos. Nossa! Como assim? Como assim? Pessoal, ele acertou a injeção na cabeça! E tava certo! Isso não faz o menor sentido. O jogo é maluco. Ai, coloque a árvore de... Coloque a estrela na árvore de Natal. Vai, Alec. Lá na árvore, Alec. Na árvore. Ah, tá mais ou menos, né? Mais ou menos. Roube o diamante, Alec. Não pode cair a mão no laser, eu acho. Isso é um laser? Não é, porque você já foi pra cima. Ah, viu? Perdeu! Aciona a polícia! Alec, pega um diamante. Pegou? Peguei. Pegou! Seu ladrãozinho! Ups! Ah, que legal! Eu tenho que acertar! 3 vezes! Ah, pessoal, a mão serve... Oxi, que foi isso? A mão é boa pra isso, ó. Bater na cabeça. Wink! Vamos lavar as mãos. Gente, a mão tá com o quê, Alec? Com vírus. A mão está com coronavírus, pessoal. Não, eu não quero pegar corona, não. Não quero pegar corona. Lave a sua mão pra tirar o coronavírus. Ah! Mãos limpas. Tem coronavírus. Deixa eu pra lá. Vírus horrível, feio, fedorento. Nossa. Temos que ligar... Energia. O carregador na energia. Eu não posso mexer em energia, então você vai. Ah! Oxi! Eu achei que ia ser tão difícil, pessoal. Mão do Homem de Ferro. Dá tapa nas costas das pessoas. Nas cocas das pessoas? Que? Nas costas. Ai, gente, é pra gente...
pode fazer ele cair. Que maldade. Deixa eu fazer. Que maldade. Eita, já fiz? Foi sem querer, querendo. Esse Hug tá pedindo, né? Depois que a gente dá um tapa nele, ele vai chorar. Ai, qual que é a maldade que o Hug vai fazer dessa vez, Alec? Agora eu quero ir, você só foi mil vezes. Ele vai arrancar a toalha da cabeça dele, quer ver? Oh! Oxi! Oxi, que horror! Eu peguei assim. Arrancou ele pela cabeça, gente. Ai, que maldade, cara. Uou, e agora, Alec? Mãos de Hug-Wug ou mãos de Homem de Ferro? Mãos de Hug-Wug. Não vai querer usar a mão do Homem de Ferro? Não. Vamos sim. Pessoal, o Homem de Ferro agora vai virar cabeleireiro. Deixa eu ver. Ele vai ter que cortar o cabelo dele. Nossa! Que fácil! Vamos ganhar a mão do Cartoon Cat, Alec! Não é do Cartoon Cat! É de quem? Não sei. Credo, Alec, pode desentupir a privada aí, porque... Quero não! Conserta essa privada, Alec! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ah! Que nojo! A gente tem que colocar o copinho na torre de copos! Oh. Eu quero fazer! Não, é eu! Eu! Alec, deixa eu pôr! Deixa... Você derrubou a torre de copos! Derrubei mesmo! Não quero mais jogar, tá bom? Au! Ah, pronto! O Alec assistiu muita Patrulha Canina e agora pensa que é um cachorro! Será que ele quer um ossinho? Deixem um monte de emojis de ossinho aí nos comentários! Talvez ele volte ao normal! Bom, menino! Deixem ossinhos, gente! Ih, eu acho que não deu muito certo! Gente, olha que legal! Estamos na frente da torre da Patrulha Canina! Eu estou aqui dançando! Quem aí sabe a música do Patrulha Canina? Porque eu sei! Não. Eu vou cantar ela pra vocês e vocês precisam deixar o like antes de eu terminar, beleza? Galerinha, deixa o like muito rápido, por favor. Patrulha Canina, nós estaremos prontos. Basta ter problemas, não tem pra ninguém pra salvar o dia. Chega! Galerinha, vocês já deixaram o like pra minha mãe parar de cantar, né? Deixaram o like? Bora entrar lá, mãe! Mas sabendo que a Patrulha Canina enlouqueceu lá dentro. Como assim? Tá todo mundo doido. A gente vai ter que pegar 7 ossinhos pra salvar todos eles, beleza? Beleza. Temos que procurar por 7 ossinhos, galera, aqui na torre da Patrulha Canina. Então bora encontrar, né? Bora encontrar. Apenas grite por ajuda? Ah! Você tá vendo o Ryder aqui? Eu tô. Mentira. Que aconteceu? Você virou o Dodge? Ele me matou. Apareceu. E você virou o Dodge? Porque ele é um cachorro. Acho que faz sentido. Vamos sair daqui. Eu não quero que ele... Olha como que eu fiquei. Pedacinho. Onde que vai estar os ossinhos? Dentro das cápsulas. Dessas aqui, coloridas? Vamos entrar na rosa primeiro? Bora! A rosa é a cápsula da Sky, não é? É. Gente, todo mundo aqui na cápsula rosa. Cuidado, tá? Porque eu acho que é a Sky. A Sky tá maluca! Vem comigo, Alec. Pegou todo mundo. Pegou todo mundo? Tem vários inscritos procurando os ossinhos com a gente. Ao Vivo Games aqui. Mãe, bora dançar? Para de dançar! E vem aqui que eu encontrei uma sala secreta, Alec. Aqui, ó, onde eu tô. Vem. Ah! Tem uma chave. Eu pego primeiro. Aí, eu não preciso? Apareceu de volta. Aê! Mas o que será que essa chave abre? Pai, você sabe? Vamos procurar, mãe. Ó, o Pietro tá aqui, bora lá. Gente, Pietro, você sabe? Tem uma escada aqui, Alec. E quarto, certeza que deve ter alguma coisa pra abrir. É nesse. Porta. Quer ver que é nesse? Cadê, gente? Ih, não tem nada aqui. Tem uns desenhos só, Alec. Bonito nada. Não tem nada nesse quarto, galera. Vamos aqui no próximo. É, bora no próximo. Tararara. Aqui deixa! Tem um cofre. Oh! O Bernardo conseguiu encontrar um osso vermelho. Mas a gente não tá no vermelho. A gente tá no rosa. Ah, será que é um osso rosa daí? Aham. Encontramos uma picareta. Martelo.
servir pra alguma coisa que eu não sei o que é, né? Não é picareta, é martelo. Ah, tá. Então a gente vai quebrar alguma coisa. Ali, que olha aqui essa menina. É a camiseta do pai. Sam, eu adorei sua camiseta, hein? Que linda. Temos um martelo, então, e precisamos abrir... Tem madeiras lá embaixo, Ali. Bora pegar. Vamos lá, destruir, arrebentar essas madeiras. Ó, cuidado com a Sky. Quase morri. Cuidado, cuidado, por favor. Ó lá, vamos todo mundo junto. 3, 2, 1. Aí, eu achei que ia fazer uma explosão, né? Mas tá bom, só arrancou as tábuas do lugar. Ali que encontrou o osso rosa. Eu vou pegar também. Gente, olha só. Tadá! Agora, bora todo mundo procurar o próximo ossinho. Ah! Pietro e Ashiro, vamos, todo mundo. Morreu! Será que a gente perde o ossinho rosa? Uhum. Olha lá como que a gente ficou! Vamos agora no azul, nesse azul de gelo! Vamos no azul de gelo, o pai já foi lá! Vem junto, Alec! Será que essa é a sala de quem? Azul de gelo é de quem? Não sei! E não tem ninguém aqui! É o quê? Tem um carrinho legal, será que a gente pode dirigir? Mãe, olha, tem um osso congelado! E uma lareira! Eu acho que a gente tem que esquentar a lareira e daí o gelo vai derreter e a gente vai pegar o osso! Mãe, o que tem por esse caminho? Bom, vou pegar o boneco de neve. Uau. Bora brincar? Você quer brincar na neve? Mas não tem nada de tocha. Não tem nenhum cachorro aqui, Alec. Mas aqui... Tem cachorro sim! Tem cachorro sim! Cuidado que ele vai te pegar. Quem que é esse, gente? É a Dora. Que Dora? O que, maluco? É patrulha canina. Bora pegar! Você já... Peguei! É porque alguém liberou pra mim. Como é que é, rapaz? Eu vou ter que procurar a tocha, não acredito. Eu acho que tá por esse lado. Deve tá, né? Eu vou te falar que tá ou não. Só tem esse lado. Mãe, tá! Eu vi uma lareira que tava acesa lá. Lá do outro lado, né? É. Agora é só acender a tocha e eu vou poder pegar o meu ossinho congelado. Mãe, cuidado com a cachorra. É cachorro ou cachorro? É cachorro. Gente, eu não sei qual cachorro é esse. Se você sabe, deixa aí nos comentários. Pus fogo? Aham. Agora pega a tocha. Ah, tá. Como que eu pego? Ah, peguei, peguei. Agora eu peguei. Agora, mãe, coloca na fogueira apagada. Vamos lá, me protege do cachorinho, tá? Ela tá precisando de uma fogueira acesa. Ah! Aí, agora pega. Pera, vem cá, vem cá. Vou pegar. Quase que roubaram o meu ossinho. Agora bora ir no vermelho. Ô, gato online, vamos no vermelho. O pai encontrou o osso também. Bora lá, bora lá, bora lá. Oxe, cadê? Não tá funcionando. Ah, funcionou minha passarela. Mãe, olha o Saitama. Tô com a nossa camiseta. Cadê? Ó. Todo mundo morreu. Uou! Camiseta do Ali, que bom. No vermelho, então. Gente, todo mundo no vermelho. Esse é o do... Marshall. Marshall é o meu preferido. Depois da Sky, que é rosa, né? Claro. É estação de bombeiro, não é a selva pra você ser o Tarzan, maluco. O Marshall tá triste aqui, encostado na parede. Eu acho que ele tá de castigo. Tem um botão aqui. Bora abrir. Abriu. Botão verde que abriu. Ô, pai, deixa eu passar. Eu entrei aqui, Alec. Mãe, tem um extintor aqui. Fiquei trancada. Agora eu vou ter que subir essa escada, não tenho saída. Eu entrei em uma porta que estava aberta e agora... Fogo! Eu tirei o fogo! Com o quê? Com o extintor. O pai encontrou um osso vermelho. Eu tô indo aí, pera. Tô indo, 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 tô indo. Ela tá aberta, eu vou te fechar. Ai, meu Deus. Yes, foi por pouco. Peguei o extintor e agora eu posso apagar fogo. Me ajude a apagar este fogaréu, fogaroso. Cadê? Aí, apagou. Ah, uhul! Olha o Octace, encontrou o osso laranja. Já pegamos 3 ossos, só faltam 4. Mãe, eu vou agora no verde, a cor do pai. Então tá, né? Já fomos no rosa e no azul, né? Não, no azul a gente não foi. A gente foi sim, aqui é o osso azul. Mãe, esse foi o azul claro. Ah! Vamos no verde, então, do pai. Vem junto. Oh, espera aí, espera aí. Opa, desculpa aí, Ashiro. Parei na sua cabeça. Tururu, tu, tu, tururu, tu, tu. Mãe, eu achei uma garrafinha.
batata frita também? Não. Mãe, a coca. Cadê? Aqui. Ah, cuidado, olha aqui. Mãe. Achei a coca. Ah, mas não é zero. Eu gosto da zero. Que pena. Mãe, eu achei um papel. Nossa. Cadê? Eu não vi papel nenhum. Ali. Sumiu, o Pietro pegou o meu jornal. Peguei. Você pegou? Aparece, aparece. Ah, peguei também. Mãe, bora naquelas outras salas. Vem cá, que eu já tô indo. Vem junto comigo. Eu tô indo pra saída, isso sim. Deixa uma água. Água, coca, garrafa e jornal. O que, que a gente vai ter que fazer? Boa pergunta. Ah, é reciclável. Peraí, deixa eu pegar a água. Mãe, aqui. Eu vou pegar o osso. O osso. Zé. Ah, eu também quero. O Bernardo conseguiu escapar. E o Bernardo parece o Buzz Lightyear. Ao infinito. E além. Como que ele conseguiu escapar? Não sei, mas eu achei pizza. Pausa pra comer pizza. Beleza, o que, que eu tenho que fazer, Alec? Você tem que colocar as coisas no lixo certo. Água? Uhul! A coca já tá clicada. Muito misterioso. Vidro e jornal. E agora eu posso pegar o urso. Yeah! Mãe, agora a gente vai no azul escuro. Yeah! É a minha cor! Cadê o azul escuro, Alec? Ali! Não tô vendo. Ali! Atenção! Intruso visto! Quem que é o intruso, Alec? É eu! Eles têm que capturar eu! Eu vou sair correndo aqui. Entra no azul. Já era. Oh, que lindo! Tá nós três juntos! Eu vou achar o osso primeiro. Claro que não! Eu vou. Aqui, ó. Já encontrei... Nada. Um cofre que precisa de uma chave. Mãe, bora competir? Quem achar o osso primeiro vence. Alec, eu achei uma pizza. De novo? Pizza, mãe, eu quero pizza. Pizza é melhor que chave, né? Nham, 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 nham. Mãe, você prefere ficar comendo pizza ou você prefere escapar? Eu vou escapar. Tchau, fica aí com a pizza. Ah, não. Eu já tô lá na frente, vem. Alec, celas. Mãe, tá, algumas estão abertas. Oi, moço. Você precisa de ajuda. Socorro! Eu tô seguindo ele. Você tá seguindo ele? Eu só porque eu encontrei a chave. Você virou picadinho? Aham. Uhum. Isso significa que eu posso encontrar primeiro. O Chase tá bem longe daqui. O pai já encontrou o osso. Ah, Alec, o pai ganhou da gente. Não, é competindo só nós dois. Ah. Deixa que eu vou. Não acredito. Peguei a picareta. Peguei primeiro. A Loli encontrou também. Todo mundo encontrou o osso azul. Mas onde que vai? Menos a gente. Deve ser em alguma dessas celas aqui, ó. O pai tava aqui. Eu achei. Consegui. Oh, eu nem precisei usar a picareta, porque você abriu pra mim. Obrigada, Alec. Mas eu peguei primeiro. Justiça. Agora eu peguei também. Mas eu peguei primeiro. Só faltam dois. E eu voto pelo osso amarelo agora pra completar a minha cor. Eu tô logo atrás do Chase, Alec. Isso tá perigoso. Mãe, tem um rabinho. Ele é um rabinho? Ah, sai daqui, Chase. Sai daqui, Chase. É um rabinho gay. Tchau, Chase. Partiu. Fui embora. Pode ficar aí, tá? Agora a gente vai no laranja, tá? Aqui. Laranja, Pietro, laranja. Uhul! O que será que teremos que fazer no laranja? Morrer! Esse é o Rock, será? Será? Rock. Não, esse é o Zuma. O que é isso? Credo, gente. Dá pra ver que faz muito tempo. O pai abriu. Aqui tem uma tábua. Uma tábua secreta? Uhum. Então, gente, como eu estava falando, dá pra ver que faz muito tempo que a gente não assiste Patrulha Canina, né? Porque ninguém lembra os nomes. Ah, mãe, não acredito. O quê? Nós estamos trancados. Mentira. Mentira. O Octas encontrou o amarelo. Eu queria o amarelo. Alguém salva a gente. Aí. Salvaram. Obrigada. Última vista perto da piscina. Estão me perseguindo, Alec. Eu acho toalha e osso. O osso já? Fácil assim? Alec. Morreu. Que é isso? A ponte se está... Eu peguei fogo. A ponte desmoronou comigo em cima. Mas é pesada mesmo. Atenção, não é permitido comida, nem bebida. E nem fazer xixi na piscina. Você não fez xixi na piscina, né, Alec? Eu fiz. Como é que é, rapaz?
Ah, que porquice. Por isso que tá vermelho. Seu xixi é vermelho? Você é maluco? Porque eu comi ameixa. Ah, meu Deus. Maçã, eu comi só a casca. Ossinho, laranja. E agora só falta um osso, Ali. Pra nós dois falta só um. Aí sim. Ó, o Ryder tá logo aqui. Vocês vão ver só, eu vou pegar vocês. Só falta agora o ossinho amarelo. Mas a gente só vai lá pegar ele, galerinha, se vocês deixarem nos comentários quem é o seu personagem de Patrulha Canina preferido. O meu Zuma. E morreu. Gente, sério, comenta aí que eu quero muito saber. Mãe, vem aqui no amarelo. Tô indo no amarelo. Todo mundo comentou pra eu ir? Tá todo mundo junto aqui pra procurar o último ossinho. Que legal, Alec. Bora procurar. Toma muito cuidado, tá? Uhum. Olha aqui. Lasers mortíferos. Eu vou tentar. Eu vou só esperar pra alguém abrir. Não, nem não tem graça. Vamos jogar. Por que que o último ossinho tem que estar atrás de lasers, galera? Era alguém abriu. Alec, vem aqui que eu encontrei uma sala. Cadê você? O que que tem nela? Nada. Nada. Eu achei uma chave. O pai achou uma chave, né? Eu? Bravo. Ah, não tem mais chave. Sumiu a chave. Achou. Apareceu, galera. Tá de boa. Achei uma chave agora. Mas onde? Aí? Aqui, nessa escada? Ah, obrigada, pai. Só você me ajuda. Tararara. Será que essa chave vai abrir os lasers mortíferos? Mami, segue. Sigo. Ah, tem algo. Tem um alarme, Alec. Ah, o gato Nor conseguiu escapar. Ah, não. Ele foi em 34 minutos. Agora é só apertar este botão que vai liberar o laser mortífero. Bora lá, vai. Ficou verde, vai, Alec. Você consegue. Ai, eu também quero. Peraí. Fiquei olhando você e não peguei. É minha vez. Ai, o cachorro tá na porta. E agora? Sai daqui, cachorro. Não ouse passar por aqui. Tchau, cachorro. Finalmente! Ossinho amarelo, você é meu! Pegamos todos os 7! Ah. E agora? Oh, apareceu uma chave misteriosa na minha mão! Oh, é colorida! Galera, conseguimos uma chave vermelha com azul e amarelo. Só precisamos encontrar da onde que é, né, Alec? É. Bora junto, a Alana também tá aqui! E o Octassi conseguiu escapar. Será que essa chave vai fazer a gente escapar? Vamos tentar abrir a porta juntos, Alec. Abri. Tem um escorregador super legal. Super fun happy slide. E a gente escapou. Desce. Que escorregador maluco. Olá. Atenção para as notícias de última hora. Um super narigão está à solta tentando farejar e soltar meleca em todas as pessoas. Cuidado, se você ver ele, corra por sua vida antes que você seja todo melecado. Eu não quero ser melecado. Eu também não, galera. A gente tá num... Não sei onde que a gente tá, galera. A gente tá na fábrica. Fábrica de nariz. Tem um nariz aqui? Olha só, Alec, eu acho que a gente tem que pegar 14 melecas. Esse jogo é tipo aquele do rato, Cheese Escape e o Color or Die. Você tem que conseguir fazer as coisas antes que o bicho te pegue. E estamos aqui com o papai. Ó, a camiseta do pai, que linda. Meu. O menino gato também está aqui. A falida está aqui. E agora, Alec, bora fazer o que é preciso. Oh! Você tá vendo lá no fundo? Eu acho que eu tô vendo já o narigão. Ah! Olha o tamanho desse nariz! Meu! Alec, ele vai te sugar feito um aspirador assim pra dentro do nariz dele. Olha, tem um monte de meleca no chão. Ah! Meu! Ele espirrou na gente. Oi? Tem outra porta pra lá, eu acho. Mas eu vi que tem uma chave vermelha lá. O que que é isso? Uma coisa bem bizarra? Gente, o que que é isso? Que horror! Procure a chave. Tem uns botões rosas ali. Pra que será que serve? 1, 2, 3. Muito misterioso. Ah, ele tá vindo. Quando o narigão começa a chegar, tudo começa a tremer. Ei, ele vai aspirar tudo.
foi farejado. Ih, Ali, que você é muito ruim, quer que eu vá? Não. Pega a chave vermelha ali, ó, já. Cadê? Ali na mesa, ó. Ah, lá, lá. Não estamos ouvindo ele, porque ele fala uma voz medonha. Aqui temos uma ventilação, mas é preciso de uma chave de fenda para abrir isto. Aqui vermelho, Ali, que pega, pega, pega. Ai, meu Deus, cancela. Põe na mão a chave. Conseguimos. Oi, narigão. Colete a meleca. Olha o olho dele ali, Alec. Meu e Deus. E o nariz. Aqui, tiqui, tiqui. Sai de perto antes que ele achine você, um monte de meleca. Agora vamos aqui. Entrar na luz. Que é isso? Ah, meu Deus, o olho tá ali. E ele já segue a gente. Você caiu na meleca? Uhum. Gente, isso daqui é um rio de meleca? Ah. Pula! Olha aqui! Socorro! Fomos capturados pelo narigão! Gente, não podemos ser capturados, Alex, senão a gente vai parar aqui dentro dessa cela. Eu quero. Alex, você vai cair na meleca. Cuidado. Bora, bora sair daqui. Uhul! Oh! Que é isso? Uma serra elétrica! Vamos cortar o pai! Tadinho, não. Não vamos cortar o pai, não, né, galera? Certamente que sim. Eu sei onde tá. Então fala pra gente, Falida. Segue a Falida. Vamos. Cuidado com o narigão. Uia! Collect booger. Booger, booger, booger. Hambúrguer. Hambúrguer. Hambúrguer eu queria. Eu também. Ele tá falando assim. Eu quero te cheirar. Como que a gente vai sair? Ele tá logo ali, Alec. Ele vai te pegar. Cuidado, sai correndo. Eu tô saindo. Ah! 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 Sai, Alec. Ainda bem que ele foi atrás do pai. Ufa. Ah! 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 Revivemos, galera. Aleluia. Quem viu o nosso doguinho aqui? Deixem emojis de cachorrinho aí se você gosta de cachorro. Eu. Oh, amo comer tá aqui. Oi, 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 oi. Eu amo comer também. Yummy. A gente tá procurando onde tem a porta pra serra elétrica. Vem, Alec. Acho que o pai sabe o caminho, Alec. Oh, uma porta amarela. Ah! É aqui? É lá. Aqui, aqui. Como que usa? Como que o... Galera, e ó. Também tem a chave roxa. Roxa! E agora pega aquilo. Pegamos já a chave roxa? Coletar meleca. É a nossa terceira meleca, galera. Mãe, pega. Não tá indo, não tá pegando. Aham, uhum, não pega. Aham. Pegou. Quer que eu vá, Alec? Ah, meu Deus do céu, cuidado. Cuidado com o... Muito nojento. Alec, dá aqui pra mim. Temos que encontrar a porta roxa. Ai, ai, ai. Vamos logo. Cuidado, o nariz está logo aqui por perto. Alguém aí já jogou este jogo misterioso, galerinha? Eu tô jogando, essa é a minha primeira vez. A gente tá jogando agora. Agora. Agorinha, agorinha. Fugindo de um super nariz, você deixou emojis de nariz aí pra ajudar a gente? Que oh! Dois rosa. E tem aqueles negócios lá, certeza que tem a ver. Dois é rosa. Precisamos encontrar o um e o três, então, pra saber. O um é laranja. Pega, pega a meleca. Ai, meu Deus, ele tá vindo, Alec. Você já era, Alec. Ah! Já era, não. Até que o Alec tá conseguindo fugir do narigão, né, galera? Bravo. Alec, a gente só tem quatro melequinhas, Alec. Só quatro melequinhas? Não, ah, não, ele tá vindo de novo. Ah, é o seu não. Fim. Ai, que nojo! Menino gato, ele vai te pegar! Eca! Que nojo. Se esconde, se esconde, se esconde. Ou sai correndo. A gente ainda não encontrou uma porta roxa e ainda não apertamos os botões. Vou, mãe. Deixa eu tentar apertar o botão. Não dá tempo. A gente tá infectado. Olha que não dá tempo. Sacou. Meu Deus do céu. Já era. Ele vai sugar você. Já era. É o fim. É seu fim. Eu falei que era o seu fim. Já estamos aqui na frente do 3, ó. Revivemos no lugar certo. Abriu. Oh! Três melecas! É, é, é.
Como é que é o nome, Alec? Burger! Não! Ácido, acidento, acidoso. É veneno, venenado, venenoso. Ah, gente, o que, que vocês preferem? Ácido, acidento, acidoso ou veneno, venenado, venenoso? Boa pergunta. Agora precisamos encontrar a porta roxa. Porta roxa, onde você está? Daqui. Cuidado! Área de radiação! Alec, sai correndo! É radiação. Você saiu! Gente, o Alec foi sugado 3 vezes por esse nariz. Deve estar saindo meleca já do nariz dele, ó. O que, Alec? Um bug! Ah, eu já comecei com sorte, porque eu sou muito boa. Claro que não. Oh, oh, oh. Isso é o nariz dele. Ah, mentira! Isso é dentro do nariz dele? É. Olha os pelos, galera. Isso é muito nojento. É, mãe. Tem uma pessoa aqui. Você tá bem? Não parece bem mesmo. Aí embaixo tem o quê? Um bug. Pega, um bug. É um hambúrguer. Ai, gente, que medo. Esse nariz vai vir aqui, vai me pegar. Eu falei que ele ia vir aqui. Olha, me pegar. Hambúrguer. Mãe, a gente já tem 9 hambúrguer de 14. Oh. Falta só 6. 6? 5! Ah. Você não sabe de nada, Alec. E para todos os nossos fãs por aí. Mãe, segue essa faixa azul aí. Que é isso? Parece um portal, né? Que é isso? Preciso de dinamite para destruir isso. Ai. A gente tem que achar dinamite além de tudo, Alec. Mãe, fica no chão azul. Eu ficar no chão azul, eu não, Marigão tá vindo aqui. Se a gente continuar aqui por muito tempo, ele vai pegar a gente. Vai morrer! Sim. Ah! Eu não acredito! Encontramos a porta roxa! Falta só 4 agora! Melequinha? Alec, você acredita que a gente encontrou a dinamite? Eu sim! E é aqui perto, né? Tava aqui perto, galera! A gente vai conseguir! Aqui é o portal! Aqui! A gente vai conseguir! Vai! Vai! Não é no portal, é aqui, maluco. Aqui, ó. Vai, explode. Sai, sai correndo. Explode logo, gente, eu tô sem tempo aqui, eu tô sem tempo. Vai. Meu Deus, que demora pra explodir uma parede, né? Perfeito. Ah, vai. Olha só que legal, gente. A saída. Uma passagem secreta, que é isso? 14 bugs necessários. Alec, que você tem 11 bugs só. Você acredita Falta nisso? 3. 3 bugs pra gente poder vir aqui. Ah, pelo amor. Não deu bom, galera. Não deu bom. É. Mas pelo menos tá aberto lá agora, né? É só encontrar os bugs restantes. Bug, bug! Bug, bug. Falida, você sabe onde tem mais bugs? Eu acho que não. Alec, já pegou essa chave? Já peguei, só falta bugs. Só falta bugs. Ai, você não viu o bug em cima? Não dá pra pegar aquele ali, tá no alto, Alec. E o Matias também entrou, o Sandrinho também entrou, Alec. Mas ninguém sabe me dizer onde tem mais bugs. De que isso adianta? Você vai morrer. Vamos morrer. Não vamos morrer, não. Para de falar isso. A gente é bom, Alec. A gente é bom. Complicou. Oi, Sandro. Olha o Sandrinho escondido aqui. Por que você tá assim? Valeu, Sandro. Claro que eu vou pegar. Mãe. Meu Deus, o nariz tá vindo. Não ouça morrer. Não ouça. Não ouçam. Não vou ouçar nada. Matias, corre que ele tá vindo. Falta só 2 bugs, Alec. Só 2 bugs. O Alec tá tirando os bugs do nariz ali, ó. Não é do nariz, é do olho. E o falido também tá aqui. Que massa. Oi, suas filho. Asas. Eu gostei, hein. Galera, comenta aí. Bug. Bug. Se vocês comentarem muito bug, eu tenho certeza que vai aparecer um bug aqui pra gente, Alec. Bug, gente, bug. Bug. Tá no cinza, aparentemente não. Ah, vocês comentaram e apareceu. Foi. Eu não acredito nisso. E olha esse olho. Falta aqui. Falta um agora. Gente, só um, vocês têm noção? Comenta bug aí, meu. Cadê o bug? Não tem aqui. Falou, galera! Falou, vamos comer! Por quê?
deve ter que ir pra escola. Galera, vocês estudam de manhã ou à tarde? Eu sou de manhã e à tarde. Gente, só falta um bug! Vai, mãe, você consegue. A gente já passou aqui pelos peixes. Ah, já era meu fim. Você deu um olé nele. Eu dei um olé porque ele foi pegar o menino gato, tadinho. O pai tá com a chave amarela. Mãe, segue o pai. O pai não sabe de nada. O pai quer levar a gente pra chave amarela, mas a gente nem tem bug pra isso. Vai, você consegue. Ah, chama! Falei. A gente já não tinha pego esse que tava na frente do olho? Obrigado, pai, você é demais! Agora a gente pode entrar naquela parede. Falei para você seguir o pai. Empolgante. Muito bem! Palmas para o Alec! Vamos entrar na luz agora. Vai, mano. Deixa eu pegar! Deixa eu! Olha isso, Alec. Agora tá roxo, não era roxo antes. Mas era branco. Parece que vai explodir alguma coisa ali dentro. Cuidado, tá? Vamos, eu vou de fininho, Vai de fininho? Vai devagar. Que é isso? Um buraco negro. Que tem? A chave de fenda! Stop! Pegamos a chave de fenda e agora a gente vai poder abrir a ventilação. Vocês acreditam nisso? Mas eu não sei onde tá a ventilação. Eu sei, Alec. Eu sei também. Você tá sem fone, você nem vai ouvir o marigão chegando. Tá. Estamos com a chave na mão. E agora é só ir na ventilação. Da bunda. É o quê? De quê? Você é doido? Não morre. Não vou morrer. Gente, a zona segura desapareceu. Sério, ela tava aqui até agora. Cadê a zona? Ele tá falando. Eu quero tanto te cheirar. O que é isso? Aqui! Alec! Deixa eu ir. Oh, cuidado que o nariz tá aqui por perto. Tá. Cuidado. Não podemos morrer neste momento, né? Rápido. Tá. Yes! Eu nunca gostei tanto de uma ventilação. Eu também nunca. Eu também. Pera, Alec. A porta amarela agora. Cadê seu fone? Ah, eu sei onde tá a amarela. Eu sei. Onde? É aqui do lado. Ali, ó. Mãe, deixa eu. Mas eu já fui. Uou? Mãe, deixa eu! É um botão vermelho. Acertei! É uma contagem regressiva. 28, 27, 26, 25. Isso é explodindo! 23, 22, 21, 20, 19. Ai, meu Deus! 18, 17. Será que a gente 16, tem que ir? Para, você tá me deixando 15, nervosa! 10, parou de apitar. 9, parou de apitar. 8, 7, 6, 5. Você tá me deixando 4, nervosa! 3, 2, 1. Gente, nem tem que fazer! Morreu. Lembra que tinha um portal? Eu lembro. Será que ele liga o portal? Vamos ver. Tem que ir voando. Era na parte azul, né? É. Onde que é a parte. Agora a gente nunca mais vai achar a parte azul, galera. 6, 7. Quem tá aqui? 8. Octávio! 9, 10. Octávio, estamos 11, sem tempo, Octávio. 12. 3, não, ele 14, tava no azul! 15, 16, 17. Meu Deus, onde que tá? Como que eu encontro esse negócio, hein? Oh, Alec, aqui, ó. Porta vermelha e é só ir ali, entendeu? Vai. Acho que eu entendi, galera. Eu também. Matias! Oi, Matias! Vai, mãe. Agora eu estou preparada! Se você chegou até essa parte do vídeo, comenta aí! Narigão! Olá, Alec, agora vai, hein? É a nossa chance! 1, 2, 3! Não conta não, porque você me deixa nervosa! 5, 6, 7! Alec! 8! Vamos conseguir, 9, Alec! 10! Você vira no vermelho! 11, 12, Afê, só se o narigão estiver aqui, daí eu vou subir! Vai dar certo! Gente! 15, gente! 16! Alá! Yeah! Finalmente! Olha onde a gente tá. Onde que a gente tá? Porque a gente tá de lado, né? É. O pai tá aqui! Nossa, gente, que mágico! Oh, olha a gente aqui! Oxi! Oi, pai, tudo bom? Oi. Precisava dar um zoom assim no pai? Capítulo 2, em breve. Espere. Ai, meu Deus. Espera o quê?
Ah não, Ari, o que tá acontecendo? Ah não! O narigão vai entrar! É o narigão! É o narigão! Capítulo 2 em breve! Ah, mãe, agora eu tô triste. Eu achei que a gente ia vencer, só teve um final ruim. Então vai lá, Alec, que eu quero ver se você é noob pro hacker nesse jogo. Que legal, eu adoro desafio. Pessoal, nesse jogo você tem que pegar todas as argolinhas pra começar a ficar com o pescoço bem grande. Tem as cores, ó. Azul. Muito. Ó, esse foi rapidinho, você deu sorte. 12. Não foi em 13. E aí, você acha que você foi? Foi só girafa. Nossa, do tamanho de uma girafa. Você acha que você foi noob pro hacker nesse jogo? Ah, só porque foi muito curtinho, não teve nem desafio nisso. Ah, porque só teve poucas argolas e a girafa é tamanho 4. E agora eu quero ver você, mãe. E olha, um novo obstáculo foi desbloqueado. Que é isso? Tem só uma argola ali. Será que a gente tem que pular no meio dela? Vamos descobrir? Eu acho que é. Olha só, argola. Opa! Ixi, já tô começando ruim. Noob! Ah, é isso! Tem que pegar diamante! Nossa, eu era tão pequenininha que eu não consegui nem pegar os diamantes. Ó, peguei uma chave. Azul. Tô ficando... Agora é laranja. Ah, entendi. Isso daí muda a cor do nosso colar. Olha só. 37. O que que significa 37? Ah, só 7. Uou! Que isso? Não é um T-Rex? É! Eu estou maior que um T-Rex, pessoal. Vocês não estão entendendo. Você é tamanho 7. O T-Rex é tamanho 6. Isso significa que eu sou? Significa que você é pro. Mais ou menos, mais ou menos. Mas calma que eu ainda vou virar um hacker, vocês vão ver. E eu consegui 42 diamantes. Que massa! Que é isso? Tem que pegar as argolas sim agora. Mais um obstáculo pra você, vamos ver. Vamos ver. Tum, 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 tum. Dá-lhe a macatinha. Ih, noob, tá perdendo um monte de argolinha. Vai, laranja. Pegar as argolinhas. Perdi uma, perdi duas. Olha, já tá chegando no final. Tá muito fácil esse jogo. Um, dois, três. Ih, quase. 38, foi uma mais que eu, né? Será que... Ah, ficou do mesmo tamanho. Mas ficou quase. Então eu acho que você é um noob. Você foi pior que eu. Parece... Agora dá pra escolher a cor. Será? É eu. Claro que não, você acabou de ir. Eu quero azul, porque azul é sua cor preferida. Olha, tem azul. Ah, perdeu duas. É noob. ainda bem que eu peguei o verde, porque verde tem um monte. Olha o tamanho do meu pescoço. Agora eu até consigo pegar esses diamantes. Qual você vai escolher? Mais chave. Que laranja agora. Que será que essa chave faz? Noob, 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 noob. Pessoal, é mais difícil do que parece. Mas eu fiquei grande, hein? Ficou. Uau, eu acertei até um... Nossa, dobrou de tamanho. Uau, eu sou... 14. Eu sou maior que essa estátua de pedra. É de uma cabeça de humano. Vai dizer que eu não fui hacker. Você foi pro. Ah, ainda não tô valendo um hacker? Ó, só que você conseguir essa de 20. É? Dou mais um desafio pra você. Consegue... Minha aquela... vez? De novo? É. Consegue aquela de 20, vai. Ai, pessoal. Deixa o like aí pra eu conseguir. Tão bom. Ah! Vamos. Só pra pegar diamante. Ah, eu já comecei, vai. Eita! É pra você pegar os bônus. Ó, ainda bem só na pontinha do pezinho ali, ó. Deu um chutinho. Pega bastante diamante. Eu não sei o que vai dar pra comprar com isso, mas diamante sempre é bom, né? Foi um belo de um noob pegando diamante. Olha quanto que eu consegui. Ah, 150. Olha, tem outro desafio. E se a gente tiver pescoçudo demais pra passar? Daí nós perdemos o nosso pescoço. Será? Quebra o nosso pescoço? Azulzinho. Ah, eu queria tanto pegar todos, pessoal. Vai, acho que vai. Só vai ser hacker. Verde, verde, verde. Só vai ser hacker quem conseguir pegar todas as argolas da cor certa. Noob, noob, você perdeu. Argolas. Laranjinha. Ó, a chave também é laranja. Diamante. Tá com 3 chaves. Você é pro agora, eu acho. Olha o tamanho desse pescoço. Será que eu vou conseguir ser maior que aquele que a gente ainda não viu aqui, ó?
Ai, eu vou conseguir! Eu vou conseguir! Yeah! Olha! O que é aquilo? Dá licença? Não mude o assunto da conversa. Você viu que eu aceitei o desafio e eu consegui? E agora, você consegue passar esse maior que todos? Parece uma casinha. Falando nisso, aquele ali era o quê? Uma esfinge? É esfinge que fala, pessoal? É, esfinge. Piscina! Uou, a gente vai poder até dar um mergulho. Como que a gente vai mergulhar com aquele pescoção, né? Não sei. Ih, vamos descobrir. Diamantes, diamantes. Pneu? Pneu! O que a gente faz com esse pneu? Não sei. A gente põe em volta da cabeça também pra enfeitar? É um não novo sei. Colar? Oh! Nossa, agora tudo é pneu! É. Eu acertei, né? Quase foguei. Que loucura! Qual que é a diferença? Será nosso pescoço daí fica mais forte? Nosso resistente não vai quebrar? Azul. Ah, água azul! Oxe, claro que a água é azul, né? Laranjinha. Eu gosto de laranja. Ó, você ficou grande, mas você não ficou maior que eu. Não vai conseguir passar aquele bichão lá, o maior. Uou, muito legal que aumenta. Olha quanto que eu fiquei. Eu não sei se eu falo que você é noob ou pro, porque você não conseguiu ser melhor que eu. Eu acho que pra ser pro tem que ser melhor que o outro, né? É, eu te dei mais uma chance. Porque você quis, você me desafiou. Mas eu quero completar o desafio. Mas você não vai conseguir. Eu vou. Nossa, será que agora desbloqueou o pneu pra sempre? Eu acho que é. Não vai mais ser argola, é só pneu? Eu acho que é. Que legal, será que tem outras opções? E olha, que é isso aí? Não sei. Laranja. Olha, escolhi o certo, nem vi. Nossa. Pessoal, não tentem isso em casa. Parece perigoso você ficar pendurada pela cabeça. Igual a mulher faz no circo. Qual? Não fica, não. Fica sim. Ih, acabou sua chance, seu noob. Só ficou grande porque... ganhou o dobro. Será que eu chego? Será que eu consigo, pessoal, passar e ficar do tamanho desse negócio que eu não sei o que é ainda? Parece uma casa. Parece uma casa, mas uma casa ia ser maior que a esfinge. Mas uma casa é tipo com um triângulo e uma casa no topo pra morar. Sei não, sei não. Vamos descobrir o que que é. Olha com diamante! Nossa, vamos entrar no shopping agora, ver o que, que a gente pode ter? Ah, a gente pode escolher o tipo de pescoço que a gente quer. Você que você acha mais legal pra gente, de pneu ou de argola? De pneu. É diferente, né? É lindo. Ai, tinha um coelho! Ah! Eu gostei muito! Eu não entendi o que ele falou. Eu adorei! Pessoal, foi o primeiro que eu botei meus olhos num coelhinho! Já tá com a cenourinha, que bonitinho! Que bonitinho! Ah, esse jogo... Ué, ele não era verde? Ah! O quê? Ele vai ser da cor que é pros seus pneus, né? É. Se fosse só verde, só ia pegar verde. Ó lá, vamos pegar todos, pessoal, vamos pegar Mas todos. Mas ele quase pegou verde. Mas eu peguei certo, você viu, né? Agora eu quero verde. Agora eu quero verdinho. E era verde ali, ó! Ah! Pessoal, eu tô pegando todos por enquanto. Oxi! Errou! Ih, falei cedo demais. Nubi. Falei cedo demais. Nubi. Olha a laranja! Ai, que bonitinho. Ó, o laranja ficou legal, combinou com a cenourinha que ele tá carregando. Eu não gostei, gostei de ver. Ai, eu queria ter sido melhor. Não vou passar aquele lá, gente. Não vamos desbloquear o novo. Uou! Imagina um coelho desse tamanho, pessoal. Yeah. Ele nunca ia conseguir entregar os ovos de Páscoa escondido. Todo mundo ia ver ele. Você pensou? Você pensou? Você tá lá na sua cama esperando o coelhinho da Páscoa e chegar um coelho com o pescoço desse tamanho lá? É, daí ele... Eu ia levar um susto e aí quase desmaiar. Mas ia aceitar os ovos. Ah, esperto, né? Bora! Vamos ver quais obstáculos terão nessa fase. Coelhinho da Páscoa, que trazes pra mim? Um ovo, três ovos. Quê? Um ovo, dois ovos. Presta atenção no seu jogo aí, presta atenção no seu jogo. Tá. Entendeu? Um ovo, três ovos. Vai trazer só pneu. Ah! Eita, nós! Não tinha nem como fugir daquilo. Verde! Pneuzinhos verdes.
pipi. E ó, a gente não mergulha. Você viu que a gente fica com a cabecinha pra fora, né? Sim. Que é pra respirar. Fever Mold! Você pode pegar qualquer cor, Alec! Corre! Corre! Não dá pra correr nesse ah. Olha, cuidado! Vai perder esse pescoção. O pescoço tá grande, gente. Será que ele vai conseguir passar? Será que ele vai chegar no tamanho daquela casa e vamos descobrir se é uma casa de verdade? Eu acho que é. Ah, não chegou! Foi pró, né? É. Porém, eu queria que você fosse um hacker pra gente descobrir o que tem nesse lugar. Vamos lá, coelhinho, que agora é a nossa vez. Olha, a gente pode saber quando que vai desbloquear aquela febre ali. Onde? Podemos pegar todas as cores. Ah, diamante, vem cá. Vem cá, você diamante. É noob, você que é noob, noob, que é noob. Diamante, ah, você. Não errei nenhum pneuzinho ainda. Vamos ver se é dessa vez, pessoal. É dessa vez. Só não pode acabar a fase logo. Oxi, pra que tem pra escolher cor se não tem nenhum pneuzinho pra eu pegar aqui? Pessoal, tá cada vez mais difícil esse jogo. Vocês estão achando que é fácil, né? Não. Uou! Todos os pneus eu peguei. Uau. Todos os pneus. Opa, faltou um. Droga. Ah, droga! Não deu? Mas você ficou grande. Ah, vai chegar nem ali na esfinge desse jeito. Ô, coelhinho! Na esfinge só. Ficou o tamanho da esfinge. Ó, tá falando que eu fui um sucesso. Sucesso onde, pessoal? Sucesso é passar ali. Vamos ver se dá pra comprar mais alguma coisa? Ah. Dá pra desbloquear mais um? O que, que será que vai ser? Vai. Ai, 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 ai. Qual você quer? Eu quero a princesa. Eu quero ninja, princesa. Ninja, ninja. Tá bom, né? Da primeira vez eu consegui qual eu queria. E agora você conseguiu. O ninja consegue desbloquear aquela casa. Tim, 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 tim. Bora, bora. Dá um mergulho. Pega tim, só os azulzinhos. Tim, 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 tim. Será que esse ninja vai ser bom? Será? Será que ele vai te ajudar a conseguir desbloquear todos? Oxi, quase que você largou seu pescoço ali. Tô falando que esse negócio é perigoso. Nossa, olha quantos obstáculos, Alec! Esse... Ah, perdeu. Ih, vai ficar com o pescoço pequenininho. Já ai, era. Ai, agora é verde, ó. Não, já era. Ih, já era. Olha só o tamanhozinho. Ih, vai ficar no T-Rex ali, ó. Não passou nem 10 fins. Ih, mãe, eu acho que você não vai conseguir, não. Vou sim. Galerinha tá torcendo por mim, ó. Não vou errar um pneu, vocês vão ver só. Errou já. Não errei nada. Vou continuar no azul porque oh, parece que perdeu o diamante. Diamante não dá nada, não. Eu só não posso perder as cores porque eu preciso que meu pescoço cresça muito. Não cresceu. Olha só, eu tô pegando todos. Só não pode acabar rápido essa fase. Tem que ter bastante pneu. É. Dedinho agora. Falei! A droga. Ah, você viu isso? Você viu isso? Eu passei pelo meio. Pessoal, eu acho que eu fui hacker dessa vez, hein? Olha, ele passou! Olha, dois! Passou dois! Ele passou dois! Quem que é o hacker desse jogo? Você! Batam palmas para mim! O Jesus! O Cristo Jesus! A gente já tá aqui, ó. Já tá escrito aqui, ó. Escolha o seu policial. Eu vou escolher. E eu vou escolher o menino. O policial menino? Onde que aperta? Confirmar. Confirmar. Beleza, vamos ver o que tem que fazer nesse jogo. Deixa eu ver. A gente vai ter que fazer um retrato falado do bandido. O que ele tem? Deixa eu ler. Ele estava vestindo uma camiseta verde. Desenhe abaixo uma camiseta verde. Desenha aí, desenha aí você. Tá bom. Você tá dizendo preta, é verde. Mas esse é o retorno. Não, que retorno? Não tem retorno, contorno. Ah, deixa já eu já tem ver. Que desenhar verde, vai. Acho que é melhor eu desenhar, isso demora demais. Nossa. 2 horas depois. Quê? Errou! É melhor eu desenhar, deixa quieto, fica só assistindo. Tá. Fica só assistindo. Galera, ele vai se fazer muito mal. Eu não, eu sou um ótimo desenhista. Você vai ver só.
Olha, gente, ele é mesmo. Tá ótimo. Não ficou ótimo, fala a verdade. Ele é pior do que eu, galerinha. Não sou, não. Ele estava usando óculos pretos. Eu vou desenhar os óculos pretos. Beleza. Tá. Camiseta verde e óculos pretos. Vamos ver. Deixa esse, eu ver. Esse não tem óculos pretos. Deixa eu ver. Eu vou ver, tá? Esse não tá de camiseta verde. Esse, esse claro tá que... de camiseta verde e óculos pretos. Tá parecido com o nosso, não tá? Tá. Gente, eu vou clicar nele. Calma. Vamos ver se não tem mais um. Vai que tem algum parecido também. Não. Vai que a gente prende o inocente. Algo deu errado. Tente novamente. Ih, a Siri tá falando com nós. Não tô falando com você não, Siri. Acabou. Ah, com certeza é esse então, né? Vamos prender. Vamos ver se tava certo. Culpado! A gente acertou! Eu acertei. Quem falou primeiro? Vocês lembram? Marca aí nos comentários. Fala aí, foi eu. Beleza, a gente prendeu uma pessoa já. Já, prendemos duas pessoas já. Uma? Tá, agora a gente pode melhorar a nossa delegacia, é isso mesmo? Sim. Vamos melhorar a nossa delegacia então. Ok, melhoramos a nossa delegacia, ela ficou mais bonita. Tá, próximo caso, eu acho que vai ficando... Próximo caso. Eu acho que vai ficando mais difícil a cada fase que a gente passa. Vamos ver agora. Agora eu que faço. Selecione um caso. A malfeitora do quebra-cabeça. A malfeitora. Ou o intruso confuso. Eu quero entrar o do quebra-cabeça. Eu não entendi o que ele falou. Você quer o quê? Fala mais alto lá pra galera. Malfeitora do quebra-cabeça. Boa. Então vamos nessa. Tá. Fica daí, então. Não é. É um menino. Não é não, ó. Ela estava vestindo uma saia laranja. Faz rapidinho, só pra não lembrar. Não precisa ser... Uma saia laranja. Boa. Vou pintar. Tá. Depois fala aqui que é melhor que eu. Eu pintei a saia laranja. Ela tinha cabelos loiros. Cabelos loiros. Tá ótimo, seu retrato falado. Tá ótimo. Mentira! É isso, quem que fez isso? Era essa. Saia laranja, cabelo loiro. Seu cabelo aqui é meio ruivo. É. Eu acho que não é, né, galera? Essa. Calma, tem mais alguém? É essa, certeza. Aqui. Vamos prender ela. Deu certo? Culpado! Acertamos de novo. Beleza, a gente tem dois presos já, né? Dois presos já. Ó, a gente ganhou um novo traje. A gente pode mudar de roupa agora. O ladrão da barbearia. Olha só, ele não se envolveu em problemas. Ganhou privilégios. Seguia as regras. A gente solta ele ou deixa na prisão? Soltamos ele. Ixi, a gente soltou ele. Vamos ver se vai dar certo isso. Boa decisão. Acho que ele aprendeu a lição, né? É. Beleza, vamos ganhar nosso din-din. Ó, dá pra nós melhorar aqui nossa mesa. Nós ganhamos um telefone. Não, telefone. É isso mesmo? Próximo caso? Próximo. O intruso confuso. Ou o vigarista da entrega de prêmios. A vigarista do pedro de tênis. O vigarista da entrega de prêmios. Fala lá pra galera. O que que é vigarista, pai? Vigarista? Como que eu vou explicar isso? É uma pessoa que finge ser alguém legal, mas não é. Ah. Alguém mal, fazendo alguma coisa, entendeu? Ah. Ele te engana. Entendeu? Ah. É tipo um vilão. Será que ele é um vilão mesmo? Vamos ver. Ó, deixa eu ver aqui. Vamos no vigarista, então. Vamos ver como que é esse vigarista. Eu desenho agora. É uma vigarista. É o vigarista. O ladrão era ruivo. Cabelo vermelho, deixa eu ver. Ruivo, vou fazer bem bonitinho esse, hein? Beleza, próximo. Ele tinha sardas. Que é sardas? Sardas, essas pintinhas, né? Mas tem que ser marrom. Não, agora já foi. E ele também usava gravata. Nossa, meu retrato falado tá muito bom. Uau. Fala a verdade. Tá muito bom. Ficou muito bom agora. Certeza que ele vai ser igualzinho no meu retrato falado. Não. É esse. Não. Ele usa gravata. Não tem sarda.
É esse. Esse tem sarda, mas ele não tá com o cabelo ruivo. É. É esse. É esse mesmo. Eita, calma aí. É esse. Ah, ele usa eu ia falar que era esse aqui, mas esse aqui tá sem gravata. Então é esse mesmo. Prende aí ele, vamos ver. Culpado? Claro que era culpado, né? Não é tão, muito bom nesse jogo, né? Tá muito bom. É, eu gostei muito. Três presos. Não, dois. Ah, nós já prendeu três pessoas, mas nós soltou uma, lembra? É. Nós soltou uma, por isso que tem dois só na cadeia, mas nós já prendeu três. Nós não temos dinheiro pra melhorar a da delegacia. What? A delegacia. É. Fala, delegacia. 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 Fala rápido. Delegacia. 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 Delegacia, delegacia, delegacia. Próximo caso. O intruso confuso e o menor assalto do mundo. O intruso confuso. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha quem é o intruso confuso. O intruso estava muito confuso. Não me diga! Como que nós faz confuso? Faz um watch. Um quê? Um watch, assim. Um quê? Assim, ó. Um ponto de interrogação? É. Sim? É. Beleza, estava muito confuso. Ele também usava um chapéu marrom. Ah, que beleza. E agora nós vamos desenhar por cima do negócio que nós fez. Volta aqui. Beleza. Chapéu marrom e muito confuso. Esse. Não, esse tá confuso. Esse não. Ele não tá confuso, tá? Não. Ele tem o chapéu marrom, mas ele não tá confuso. Esse tá confuso. Mas não tem chapéu marrom. É. E aí? Esse tá confuso. Mas não tem chapéu marrom. Não tem chapéu marrom essa mulher. Ela tá confusa, mas não tem chapéu marrom, né? É. Ou deve ser machucado. Esse sim. Deixa eu ver se tem mais algum. É esse aqui, certeza. Chapéu marrom. Confuso. Confuso. É. Será que é essa? Clica aí, vamos ver. Prende ela. Será? Acertou! Culpado! Acertamos! Quatro presos a gente já não, tem. Não, três. Tem três na cadeia. A gente já prendeu quatro pessoas. É isso, né? É. Tá. Novo traje. Quase conseguindo. Não tem dinheiro pra melhorar a delegacia. Vamos pro próximo caso. Correndo. A fraude do nariz falso. Ou o menor assalto do mundo. A fraude do nariz falso? É. Olha quem é a fraude do nariz. Não, aquilo ali é quem foi lá denunciar, beleza? O cabelo dela era castanho claro. É isso aí, faz um cabelo. É mulher, tá falando cabelo dela, então é cabelo longo. Tá bom, tá bom. Isso aí que é o cabelo dela? Tá maravilhoso o cabelo dela. Tá maravilhoso o cabelo dela, nossa senhora. Ela tinha... Ah, essa você vai ser bom. Ela tinha olhos loucos. Como que faz olhos loucos? Mostra pra galera seu olho louco. Faz os olhos loucos aí, vamos ver. É isso? É. Estava disfarçada. Como que uma pessoa vai estar disfarçada? O que, que é isso? Um disfarce. Vamos fingir que essa pessoa vai existir. Não vai ter nada a ver. Ah. Eu tô passada, chocada. Já achamos. Eu acho que já achamos também. Mas ela não tem disfarce. Vai que ela tava disfarçada de vendedora. Ela não parece uma vendedora de lanchonete? Já vamos procurar outra. Tá. Como esse. Que a gente vai saber? Calma aí, cabelos longos. Não. Ruivo claro? Não. Castanho claro. Esse. Essa tá disfarçada, certeza. Pode clicar aí, certeza. Ha! Culpada! Muito fácil, esse jogo tá ficando muito, tá muito fácil. Você foi dois. Você vai fazer a última parte, né? É. Beleza, ó, aqui apareceu uma coisa aqui. A malfeitora do quebra-cabeças roubou comida da cozinha. Vendia contrabando e ajudou alguém a fugir da cadeia. A gente deixa ela na prisão ou tira ela da prisão? Deixa na prisão, ela nos comportou, né? Oh, não! É. Vai ficar presa. Ganhamos de... Ó, dá pra nós melhorar. Dá pra gente melhorar.
Melhoramos com... A gente ganhou um computador, um laptop. Um notebook. Um notebook. Tá. Então vamos fazer o último caso, beleza? Sim. O último caso, a gente vai finalizar esse vídeo, porque já tá ficando grande. Se vocês gostaram de vídeos assim, desses joguinhos assim, bem maluco, comenta aí que a gente vai fazer mais, né, Alec? É. Tá, vamos apertar aqui. O menor assalto do mundo, a bandida molhada. A bandida molhada. Beleza, a bandida molhada. Choveu naquele dia. Desenha chuva, então. Chuva, choveu. Tá chovendo. Aperta ali, próximo. E um cabelo molhado. Próximo. A bandida usava um casaco. Tava frio naquele dia. É um casaco longo, é esse mesmo? Beleza. Terceira pista. Ela vestia roxo. É, não tá falando que é tudo roxo, não. Tá falando que tá só vestia roxo. Pode ser um pedaço, pode ser a calça. Nossa, esse retrato falado ficou muito igual uma pessoa de verdade, né? Rapaz do céu. Essa. Como essa? Isso não é roxo, isso é rosa. E eu vou mentir. Olha, calma. É uma mulher? É. Essa. Não, não tem casaco. Essa. Não tem casaco. Olha aqui. Eu acho que é essa. Mas ela tá vestindo azul. Não importa, mas ela tem roxo. Não falou que a roupa inteira era roxa. Falou que ela vestiu alguma coisa roxo. Ela tá molhada, certo? Certo. Deixa eu ver se tem alguma outra suspeita, ó. Não. Esse aqui é um homem, não era homem. Era mulher. E aí, tem certeza? Sim. Mas tá muito bom, mas não errou nenhuma. É, mas não errou nenhuma, galerinha. Você gostou do jogo, Alec? Gostei. Estamos aqui no nosso jogo e já temos o próximo caso para escolher. Vamos escolher? Sim, eu escolho. Tá, deixa eu ler para você. O menor assalto do mundo. Esse já tinha, mas ela não escolheu, né? Sabe por quê? Por quê? Porque é menor, não quero ver menor, porque é muito menor. Ele deve ser uma formiga. Faz sentido, eu acho. O culpado da loja da esquina. O culpado da loja da esquina. É isso que você escolhe? Sim. Então vai lá. Pica. Olha quem é. Ele não é o suspeito, ele é a pessoa que tá indo na delegacia denunciar as coisas, entendeu? Sim. Então, beleza. Acho que a pessoa usava uma camisa azul ou verde. Ah, tá complicando agora, hein? É verde, porque tá escrito Mas verde. Tá escrito azul ou verde. Antes a gente só sabia que era azul. Ele falava, ah, era azul. Aí nós escolhemos o azul e tava pronto. Só que agora pode ser ou azul ou verde. Já sei. E não é que ele é inteligente, gente. Faz sentido, faz todo sentido do mundo. Deixa eu pintar aqui, ó, porque hoje eu tô inspirado. Eu quero fazer as coisas bem bonitas hoje, hein? Beleza, beleza. Eu tô muito inteligente. Beleza, beleza. Camiseta azul ou verde. E tinha um bigode castanho escuro. Pera. Deixa eu fazer. Faz aí o bigode nele, então. Vamos ver. Olha, que é um bigode, não um olho. Que é isso, gente? Que é isso, gente? Não sei. Cadê a borracha? Tá aqui a borracha, ó. Deixa eu apagar. Deixa eu ver. Bigode castanho escuro. Quer ver, ó? Ficou bom? Deixa eu fazer. Então. Parece sim, ó. Um bigodão aqui, ó. Quem fez isso? Essa não é. Não tem bigode, né? Tem bigode? Tá vendo bigode? Eu acho que é esse. Bigode loiro, esse aqui não é castanho escuro. Opa. Olha esse daqui. Esse tem bigode castanho escuro e tem a camiseta azul. Deixa eu ver se tem mais algum. Esse tem bigode castanho, mas não tem camiseta nem azul nem roxo. Uhum. Certo? Não é roxo, é verde. É, nem azul nem verde. Então é esse. Tenho certeza que é esse. Pode prender. Vamos ver? Culpado! Primeiro caso resolvido, hein? Sim! Nossa. 7 presos. É. Nós estamos muito bons. Mas não é 7. É 6. Tem certeza? É 6. A gente vai ter que voltar no vídeo e contar quantos presos tem dentro da cela. Sim. Conta aí, editor. Quem que é o editor? Quem que edita nossos vídeos? A mãe! A mãe é nossa editora, né? Vai lá, mãe, volta aí e fala quantos presos tinha na cela.
7 presos. Errou! Próximo caso. O menor assalto do mundo, sangue ausente. Sangue ausente. Eu, hein? Bora lá. O atacante era assustador, ele vestia preto. Deixa eu fazer. Ele vestia preto. Não tá falando se é a camisa ou se é a calça. Então é calça. Mas não sei. Vai que é os dois. Acho que é os dois. Ih, é uma cara assustadora. Essa é a cara de mal? Era um vampiro? Próxima dica. Ele tinha cabelo curto. É uma faquinha. Ele tinha cabelo curto. Ah, então ele não tem cabelo. Cabelo curto, não tá falando que é careca. Muito bom, hein? Pensando melhor, parecia um vampiro! Parecia um vampiro! Como assim você já tinha adivinhado que era um vampiro? Como assim? Então é uma calça vermelha. Ele adivinhou que era um vampiro, porque ele já tinha desenhado um vampiro aqui. E alho? Alho? Você vai desenhar um alho? Não, vampiro não pode ter alho. Ele tem medo de alho, é diferente. Alho. Você já tá matando o vampiro, se pôs alho perto dele. É esse? Não é, esse parece um vampiro? Esse aqui parece. Ah, esse parece muito mais. É esse, claro que é esse. Pode prender. Vamos ver. Culpado! Muito bom. 8 presos, conta aí, vê quantos tem. 1, 2. E nem deu tempo. Eu acho que tinha 7. Olha, aconteceu alguma coisa. O vigarista da entrega de prêmios. Ele fez trabalho voluntário na prisão. O que é trabalho voluntário? É o quê? Que voluntário? Tá difícil falar certo, hein? Voluntário. É seus dentes que deixam você falar errado? Mostra os dentes pra galera. Fala, eu perdi, gente. Eu perdi 2 dentes da frente. É, aqui, ó. Caiu. Tira o dedo daí, sujo, credo. Ó. Trabalho voluntário significa que ele quis ir ajudar as pessoas, ele quis ir lavar a louça, pera. Ó, escuta aqui. Ele era amigável com os funcionários. Ele atendia os visitantes a tempo. Vamos soltar ele, ele fez tudo certinho. Acho que ele se arrependeu. Não. Soltei. Eu queria ter mais na prisão. Não, mas ele fez coisa certa, né? Não pode deixar ele na prisão pra sempre. Acho que ele aprendeu a lição, nós ganhamos dinheiro, viu? A gente tem 800 dinheirinhos. Vamos melhorar a nossa delegacia? Não, porque eu quero comizar. Comizar? Economizar. Então, vamos melhorar, não dá pra comprar. Daí só vai ficar com 1 dinheiro. Não, vai ficar com 100 ainda. Tá bom. A gente gastou 700 dinheirinho pra comprar um quadro. Não pode ser verdade. Um quadro. Tá, próximo caso. O menor assalto... Vamos pegar esse menor assalto do mundo, senão ele vai ficar aqui pra sempre. Tá bom, menor... O menor assalto do mundo. O menor assalto do mundo. Vamos ver. A assaltante estava de roxo. Então é uma mulher. A assaltante. Roupão roxo, camiseta, saia, calça, não sei. Vamos ver. Tá um ótimo desenhista hoje, hein? Tá melhor do que da última vez. Nossa, muito bom. Só porque eu elogiei, você fez essa cagada aí. Ela tinha o cabelo preso. Que é isso? Ué, ela não tava preso? Você fez uma algema no cabelo? É isso mesmo que eu tô vendo? Sim. Não pode ser verdade isso que eu tô escutando. Não pode ser verdade. Cabelo preso é quando amarra assim, ó, com uma xuxinha. Cadê a corrente? Essa. Cabelo. Não tem corrente no cabelo, é a xuxinha. Não, cabelo, é a xuxinha. Cabelo preso. Corrente. Aqui, ó. Tá até no mesmo lugar aqui, ó. Um de cada lado. E vestia roxo. Pode prender a suspeita. Tem certeza que é ela. Vamos ver? Culpado. Culpada, na verdade. Culpada. Próximo caso. O malfeitor irado ou o tiroteio na sanduicheria? Tiroteiro da malfeitura. Sanduicheria. Vamos ver. A criminosa tinha cabelo escuro. Cabelo escuro. Então, pode ser preto. E é uma mulher, a criminosa. Você tá inspirado hoje, hein? Ó, desenhista nato. Usava uma saia. Não tá falando que... Deixa eu desenhar essa. Deixa. Tá bom, desenha aí. Tudo preto. E tinha um olhar enlouquecido. Ah, então já sabe.
Igualzinha, com certeza. Essa! Ah, calma, usava saia. Tinha cabelos escuros, calma aí. Não. Cabelo escuro, saia, olhos enlouquecidos. Pode prender. Compara! Nenhum hoje. Nós somos muito bons. Nem no outro vídeo nós errou. A gente conseguiu um novo traje, Alec. Ué, eu não recebi? Você apertou não. Não acredito. Que burro, dá zero pra ele. Tá, vamos para o próximo caso. Sim! O malfeitor irado, o palhaço desajeitado. O palhaço desajeitado. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ele tinha um nariz vermelho. Então. Só isso? Só isso? Beleza. Um nariz vermelho com uma bolinha, uma espinha que ele tava na ponta do nariz. Ele usava azul claro. Não tá falando se é camisa ou se é shorts. Beleza. O que é isso aí? Ele tava de maiô? De piscina? De maiô. É aquilo que usa pras mulheres na piscina. Ah, ele tava de roupão. Sei não, eu acho que o palhaço não vai estar assim não, mas beleza, vamos lá. Ele não tinha um sorriso perfeito. Não tinha um sorriso perfeito. Como que é o sorriso dele então? Isso aí tá parecendo um olho, um alien. Olha aqui, ó, parece um olho vermelho, uma boca. Eu acho que isso aqui é um alien. Mas eu acho que não tem alien nesse jogo, então não vai ser, vamos ver. Só um outro jogo de alien. Esse é o disfarce, não é, esse! Mas não tem roupa azul clara. E essa não é... Pode ser esse? Pode ser esse, porque tem um sorriso não é muito perfeito. Então é porque tem um dente quebrado. Certo. Tem o nariz de palhaço, certo? Usa azul claro. Tá muito suspeito. Deixa eu ver se tem algum outro suspeito. Esse também. Não, não é. Não, o sorriso tá bom. Esse também podia ser, mas o sorriso tá bonito. O único que tá com sorriso estranho é esse daqui. Usa azul claro e nariz de palhaço. Vamos prender mais um. O intruso confuso. Olha o que aconteceu. Usava sempre roupas limpas. Lavava as roupas e os lençóis. Ia dormir sempre na hora. A gente solta ou deixa na prisão? Solta, né? É, ela se comportou. Vamos ver. Thank you. Boa decisão. Mais din-din pra nós. Vamos melhorar a delegacia? Mas vamos ver, deixa eu ficar de olho. Não acredito. O quê? A gente ganhou um certificado. E nós já tinha. Essas coisas estão muito caras e não tá mudando nada no nosso jogo. Nós já tinha aquilo, só que nós perdeu. Pelo primeiro episódio que nós tinha ou não. Vai lá e depois comenta se nós tinha ou não. Galerinha, eu tô pensando em trollar minha mãe. Se vocês querem que eu faça, deixa vários emojis de cocôzinho aí nos comentários, hein? Porque essa trollagem vai ser muito nojenta. Eu vou passar chocolate no papel higiênico e falar pra minha mãe que é cocô. Deixa emoji de cocôzinho aí, hein? Ô mãe, ô mãe! Mas o que foi? Eu tô com muita dor de barriga. Então corre pro banheiro, né? Eu, hein? Mas eu já fui, mãe. Olha aqui. Ai, credo! Isso é cocô! Mas, mãe, eu acho que não tá normal. Cheira. A gente não tem Bugatti, para de dançar, a gente não tem Bugatti, Alec. Imagina só não ter um Bugatti, que vida triste. Eu aposto que eu seria melhor que você até se eu vendesse cocô. Oh! Eu devo provar que ele está errado. A gente vai provar que ele está errado vendendo muitos cocô. Muitos até ficar mais rico do que ele. A gente vai conseguir vender tantos cocôs que a gente vai conseguir um Bugatti. Uau! Custa apenas 1 milhão de dinheiro.
em deixar o like nesse vídeo antes da gente conseguir o nosso primeiro cocô. Não, só sei que tá aqui, ó, que isso é grátis. Negociante, é ele que vai vender o nosso cocô. Cocô, cocô. A gente precisa entrar no esgoto. Pra quê? Pra procurar cocô, Zalik? Contrata um amigo para fazer o cocô. A gente vai contratar um amigo nosso? Quem será que é? Oi, moço. Olha. Ele tá agachando. Ele fez cocô! Quem conseguiu deixar o like aí antes do nosso primeiro cocô, hein? Deixa o like pra gente ficar rico e conseguir um Bugatti. Eu já vou vender. Eu acho que é aqui, ó, no lixo. Você precisa de cocô? A gente não tem cocô, Alec. Como que a gente vai... A gente vendeu por R$6. R$6 em um cocô? Que é isso? Sarah Games! A Sarah Games tá aqui, galera. Ela quer fazer cocô pra gente, será? Sarah, faz um cocôzão. Ela jogou um cocô ali pra gente? Sim. Valeu, Sarah, pelo seu cocô! Ajuda a gente aí também e deixando os cocôzinhos nos comentários, mãe, hein? Mãe, eu tenho 8 cocôs! Eu deveria colocar isto no armazenamento. Algum cocô escorregou e ficou perdido. What? Perder cocô nesse jogo é perder dinheiro, galera. Ah, não, aí não. Mãe, ele dormiu! Vai trabalhar! Como assim? A gente pode chutar ele? Que é isso? Ai, mãe, é uma picadinha. Chutar. Vai trabalhar, meu! Vai trabalhar! Eu preciso de dinheiro! Agora vem aqui, Alec. Isso não foi cocô, foi uma explosão, isso aí! Por favor, continue aí. Será que a gente pode coletar já? Ai, eu caí no esgoto de cocô, gente, socorro! Pega! Eu deveria colocar isto no armazenamento. Tá trabalhando direitinho aí? Tá um sucesso! Todo mundo aqui quer comprar cocô! A gente pode melhorar! O vendedor deu upgrade? Eu não entendi o que ele falou. Vai, compra! Nível 2! O nosso vendedor subiu de nível, opa! Comprei mais um sem querer. Vai, nível 3! Alec, o que você tem que fazer nesse jogo? Tem que vender cocô. A gente vai mostrar pra aquele cara que se acha que o nosso Bugatti vai ser melhor que o dele, né, Alec? Mãe, olha! No nosso negócio, a gente pode pôr 3 cocô só. A gente vai melhorar, a gente vai poder pôr mais? Ah, quanto será que vai ser, mãe? Vai custar 35. A gente só tem 27 dinheiro. Mas, mãe, é só vender cocô que a gente ganha mais do muito mais do que isso. Meu Deus, vamos lá. Aí, tá fazendo cocô? Aqui, a gente pode contratar mais gente pra fazer cocô. Mãe, já contrata. Calma, mas não tem dinheiro. Agora a gente tem. Olha isso, galera, aqui, ó. Vamos contratar um amigo. Que amigo será que vai mas ser? Bora ver, bora. Tarará. Ele tem uma skin bonita já. Olha, gente. É 105 pro próximo. Ai, ele já começou a fazer cocôzinho ali. Aí sim. E por que você tá no esgoto? Ian, sai daí. Ele vai fazer cocô. Ele fez cocô na cara do Ian. Nojo. F pro Ian, porque depois dessa o Ian não está mais em nós. Ai, que nojo, olha, olha. Ele falou. Ele falou? Ai, que nojo. Acorda. Dorminhão, gente, acorda aí. Vai trabalhar, seu maluco. Agora que eu vi, tem um carrinho ali. Quem será que tem na loja? Boa pergunta. A gente pode comprar um chute automático, mas eu não vou comprar porque eu gosto de chutar meus funcionários, entendeu? Tem cocô autocoletar. Não, não coleta, né, Mike? Armazenamento infinito! Não, não, não. Custa muito caro. 499 Robux. Olha isso! A gente pode ganhar o dobro do dinheiro, Alec. Vamos, esse é bom, né? É. Por uma hora, vai. 125 Robux, mas vale a pena, porque a gente vai conseguir o nosso Bugatti mais rápido. Aê. Vamos lá, põe um cocôzinho aí. Adicionar... Oh! A gente já ficou com 37, dá pra comprar. Melhore o armazenamento. Vamos ver o que vai acontecer. 5! Agora cabe 5. A missão aqui é conseguir vender muito cocô. Nossa, eu já tô com 62 de dinheiro. Muito, né? Contratar várias pessoas pra fazerem os cocôs. Ah, dormiu? Os dois dormiu, mãe? Expandiu o nosso negócio. Não podemos deixar nossos funcionários dormirem em serviço, hein? Sabe o que eu acho? A gente devia ter trazido uns pregador aqui, ó. Ai, pra tá deixar o nariz muito... trancado, porque o negócio aqui tá fedido, entendeu? Tá vendendo muito mesmo, né? Ui. 102 já! Melhora o nível do nosso funcionário, Ali, que ele merece. Ele tá ali trabalhando dia e noite. Level 4. Ele tá nível máximo já!
já! Dá pra comprar mais um negociante agora de cocô? A gente vai expandir o nosso negócio! Dois funcionários! Claro, gente! Oh, esse funcionário estiloso aí tá até de gravatinha! Eu levo meu serviço muito a sério! Eu vim aqui comprar três cocôs, por favor! Mais um precinho bom pra ela, hein? Tá brincando comigo? Mas, mãe, o armazenamento não tá com cocô! Bora pegar cocô pra encher esse armazenamento, galera! Bora! Funcionário dormindo! Você tá dormindo? Tá no chão! Calma! Gente, não pode não! Bora lá! Olha, tem 35 cocôs! Mas só cabem 5 cocôs, aí a gente perde os outros? Sim! Não acredito nisso, a gente precisa melhorar. Eu acho melhor a gente comprar aquele armazenamento infinito. A gente tá perdendo muito cocô. A gente vai comprar? Será que temos o Robux? Não! Oh, pai! A gente precisa de Robux! Pai! Com isso a gente vai ter infinitos cocôs. Muitos e muitos! Chuva de cocô, galera! Yes! Falem, Tim, manda Robux! Tim, manda Robux! Ai, Robux, galera! Então isso vai a 300! Será que a gente vai ter um saco enorme de cocôs agora? Eu quero ver agora, eu quero! Vamos ver! Cocôs infinitos! Vamos ver se tá funcionando isso agora, vamos lá! Coleta mais cocôzinho. Alec, eu acho que a gente pode comprar outro funcionário, não pode? Pode! Uou, mais um amigo pra fazer cocô! Isso aí, ali! Ali, quem que é? É um tubarão! Como que é o cocô de um tubarão, Alec? Como Será que é? É azul? Vamos ver, vamos descobrir. Não, é marrom. Você viu o barulhinho que fez? Sim, não! Galera! Tá na música! Olha, mãe, tava com 5. E agora eu tô com 12. Será que vai dar? Vamos ver. Tá 10. Infinito, tá infinito. 10? Mas só deu 10 e a gente não tinha 12? É que já pegaram 2. Já compraram? Sim. Mas ela queria 3. Estamos vendendo muito cocô. Nosso negócio é um sucesso. Eu amei, mãe. A gente vai conseguir muito. Mãe, bora comprar mais um negociante de cocô? Dá pra comprar mais um. Galera, vamos vender muito. Seja bem-vindo ao nosso negócio de cocôs. É o negócio da família, entendeu? Alec, o nosso negócio precisa de um nome, né? Qual que pode ser o nome da nossa loja de cocôs? Loja de cocô infinito. Alec Pupis. Alec Pupis. Cocô do Alec, gente. Que nojo. Não sei. Põe aí nos comentários um nome pra nossa loja de cocô, hein? Mãe, já que ele é nossa família, bora fazer upgrade nele. Bora fazer upgrade em tudo. Todos, né? Tem um cara estranho aqui comprou no cocô, Alec. Ele tem cara de cocô, né? Eu quero cocô, eu quero cocô! Será que eles estão comprando cocô pra comer? Será? Ou pra quê, né? O que que você faz? Meu Deus, isso aí, galera! Continua aí! O Ian tá aqui trabalhando pra gente também, né? Vai trabalhar, Ian! Oh, vamos encontrar... Potenciador de cocô? O que que é isso, galera? Coloca! O que que acontece com o cocô? Será que o cocô fica... Maior? Não, será que o cocô, tipo, fica mais com mais dinheiro? Vamos ver. Não. Ah, será que o cocô passa mais rápido? Não, mãe. Ui! Sabe o que eu acho pra que serve? Pra quê? Tipo, quando a gente pega o cocô e coloca lá, ganha mais dinheiro. Uou, daí sim, aí eu gosto assim, entendeu? Aqui, peraí, ó, vamos upgrade você. Upgrade você. Tá todo mundo nível máximo. Não, opa, não. Vai, nível máximo. Nossos funcionários são tops de linha. Eles vendem cocô como ninguém, entendeu? Ah, que nojo. Ô, Pedro! Cauã, sejam bem-vindos. Vocês querem um cocô? Estamos à procura de um cocô bem gostoso. Sabor... feijão? Espera aí que eu vou falar lá pros meus funcionários, beleza? Gente, um cocô sabor feijão tá saindo aí? Tá saindo um cocô? O tubarão! Uhul! Um cocô sabor feijão! Olha aqui, vamos até contratar mais um amigo depois dessa, quem ó. Quem será que é? Ah, é uma menininha, gente! Meu Deus! Ela fez um cocô estrondo aqui, não, gente. Não, mãe, foi um tubarão. Foi tubarão? Aham. Uhum. Vai lá, vai lá. Meu Deus, tubarão de novo. Opa! Opa! Ai, opa! Tá, vai trabalhar! A
Acorda! Logo a gente vai poder comprar uns cartazes engraçados, Alec! Ai, mas 10k! Ian, o que você tá fazendo aí? Sai daí, sai daí! Vamos, Ian! Aê, salvamos o Ian, hein? Ai. Acho melhor você ir agora tomar um banho, Ian. Valeu, Alec! O que vocês estão achando desse jogo? Eu quero muitos emojis de cocô nos comentários pra falar que vocês estão gostando, hein? Não tem mais nada pra melhorar aqui? Tem! Ai, de cocô! Gente! É muita venda de cocô! Mãe, eu vi que tava dormindo. Opa! Não, não tem ninguém dormindo aqui em serviço, não. Ó, tá todo mundo trabalhando ali, ó. No agachamento, agachamento, exercício físico enquanto faz cocô, entendeu? É. Já vamos aproveitar e pegar mais esses 5 aqui, ó. Porque as pessoas lá em cima estão querendo, entendeu? Adicionar muitos cocôs. 40 mil cocôs. Upgrade pra você também, querida. Ai, muito obrigada. Eu prometo que eu vou trabalhar com todo o meu coração pra vender muitos cocôs. Alguém tá cheirando os cocôs aqui, você viu? Uau, você viu que a menina que tava aqui tava de foninho de gatinho rosa? Sim. O pai quer comer cocô. Ai, eu vim aqui pegar também. Obrigada, Alec. Eu não tava conseguindo fazer cocô, então eu vim comprar. Ih, pai, você precisa comer mais ovo frito. Ovo frito faz fazer cocô, sabia? Aham. Um cocô bem fedido. Peraí, vamos lá pegar mais. Vamos ver se não tem ninguém dormindo em serviço aqui, né? Não, tá tudo ok por aqui. A gente não pode comprar mais pessoas pra fazer cocô, né? Pode. Mas só não tem... Ai, meu, vai ali, mãe. Você não vai gastar mais nada até não expandir o troço. O beco? Ah. A gente vai expandir o nosso beco, daí vai poder contratar mais... Olha, mãe, você veio comprar cocô de você mesmo? O que, que é isso, Alec? É um clone nosso, galera! Que loucura! Bem louco! Você já veio aqui comprar cocô com a gente, ó? Não quero ver vocês comprando cocô de outra pessoa, hein? Escrevam aí! Cocô só da Lau e do Alec! Tem gêmeos comprando! É cocô pra família inteira, galera! Vem aqui, ó! Upgrade pra você também! Mas a gente tem que... Vai, expande o beco! Expande o beco! Expande! O beco! Galera, vamos expandir o nosso negócio agora! Deixa o like e nesse vídeo! E vai sobrar 100 ainda! Olha lá, estamos... Oh. A gente vai vender cocô num carrinho de cachorro quente! Mãe, eu já sei como é que vai fazer! Sabe aquele cocô que parece cobra? Salsicha no pão. Você quer ketchup ou mostarda nesse pão de cocô, hein? Cru. Eu quero xixi. Não, não, nós trabalhamos apenas com cocôs, Alec. Pra expandir agora vai ser quase 5 mil reais. Oi, oi, Sara. Você tá conseguindo vender cocô, hein? A gente tá rico mesmo. Ah. Logo a gente vai conseguir um bugate. Negociante. A gente pode pegar um? Sim. O nosso primeiro negociante de cachorro. De cocô quente? Cocô quente! Venham! Cocôs quentes fresquinhos! Por favor, capricha aí na maionese, que é pra descer mais fácil. Vamos pegar cocô, Alec. Deve tá cheio. Mãe! Tá todo mundo dormindo. Vai levar um chute aqui, ó. Acorda! Mãe! Uou, a gente pode contratar. Yeah. Contratar um amigo pra fazer cocô. Quem será que é? Quem é esse? É o fantasma? A gente contratou um fantasma? Puxa! Mãe, eles estão dormindo. Vai pegar. Acorda, acorda. Cocôs, precisamos de cocôs. Aqui é ele. É ele? Tu sabe quem é ele? Quem é ele? Mãe, vai no tab. É o Cauã. Ele veio trabalhar pra gente, galera. Que massa. Que legal. Muito obrigada, Cauã. Chama o Cauã escrito de verdade pra ver. Cauã, você tá fazendo cocô aqui pra gente? Muito obrigada. Eu gosto de pessoas assim, ó. Deixem cocôs pra ajudar a gente também. Jesus, aqui tá virando um banheiro fedorento, né, Alec? Complicou. Uou, 66 cocôs, Alec, 66. Meu Deus. Upgrade. Só nível 2? Compra mais! Uau! Eu compro porque eu sou rico! Galera, eu quero muito expandir esse beco pra saber o que, que a gente vai vender por próximo, né? Olha, dá mais um zoom.
galera. Galera, o que será que vai ter ali? Será que a gente vai abrir um restaurante de cocô? Deixa o like, gente! Deixa o like! Isso aí, Sara! Façam como a Sara, deixa o like nesse vídeo. Olha, deixa o like de cocô! Ó, de cocô? Credo, a pessoa suja o dedo de cocô e deixa o like? Sim. Não faz isso não, tá? Por favor. Gente, olha aí, se você não deixou o like, deixa, porque o seu like ajuda muito a gente, beleza? Já vai dar pra comprar um negociante de cocô. Já vai dar, galera. Falta só 15. Falta... Opa. Deu já, meu Deus do céu, o negócio vai muito rápido. Gente, ela machucou o nariz porque ela tá usando um band-aid, olha isso. Eu adorei essa camiseta do Alec, igual você é muito linda! Se inscreve no Alec Vlogs também! É isso aí, Cauã! Se inscreve lá, gente! Tem muito... Mãe, você quer comprar cocô? Tá todo mundo comprando, eu também quero! Ah, nosso negócio é sucesso, Alec! Ai, meu Deus do céu, vamos lá pegar cocô. Vamos ver se tá todo mundo trabalhando. Todo mundo tá dormindo! Acorda! Alguém chutou. Alguém tá chutando pra gente? É o Juan. O Ian? Eles podem chutar. O quê? Que legal. Os nossos inscritos podem nos ajudar chutando as pessoas que trabalham pra gente. Isso aí, galera. Fiquem aí chutando. Mãe, compra um negociante. A Sara vai ajudar também. Obrigada, Sara. Cadê? Mãe, compra um de lar. Vamos lá. Uhul. Quem será que é? Parkour. É a Sara? Não. 100, 105 cocôs, Alec! Adicionar cocô. Galera, o estoque tá lotado! Podem vender adoidado! Oh! O estoque tá lotado! Pode vender adoidado! Cadê o muçulmano aqui pra batalhar com a gente? Batalha aí com o muçulmano! Mãe, o Black! Quem? O Black é meu melhor amigo! Ele tá aqui comprando cocô também? Sim. Nossa, galera, que demais. Ó, vamos dar um upgrade pra ela, tadinha, né? Isso aí, põe cocô aí pra gente também, Cauã. Colocou mesmo? Sério? Sério, eu vi. Ó, tô colocando. Mentira. Não pode ser verdade. Vamos lá, galera, vamos lá. O Ian e a Sara estão ajudando muito a gente. Tá demais aqui, hein? Esse aqui tá passando mal, daqui a pouco ele vai ter que ir pro hospital. Tá tudo bem aí? Tá sim, é que eu comi muito repolho antes de vir pra cá. Vai com calma então, ele tá? Ficou até vermelho. É, tá vermelho, gente. É muito esforço fazer cocôs desse jeito. Olha isso, que cocôs lindos. Eu queria que desse pra deixar os cocôs gigantes. Imagina, um cocô gigantesco. Mãe, vai pra lá. Olha o tubarão. Ah, o que o tubarão tá fazendo? Ele também tá vermelho. Não, não tá. Ele tá ficando vermelho, né? Olha aqui, o Ian vai pôr um pregador no nariz agora. Eu também, Ian. Eu também! É isso aí, truta! A gente pode potencializar o cocô, Alec? Não, mãe, é melhor expandir o beco. Eu quero muito ver. Ah, gente, será que a gente deve expandir o beco? Eu queria tanto investir nos nossos... Falta 2.000 ainda. Vendedores. É 4.000? 4.500! Ô, louco! Esse cara aqui vende carro. É drive-thru do cocô, galera. Bebê! É só você passar com o seu carro que a gente te entrega uma sacolinha de cocô, hein? Será que pode vender cocô no iFood? Vamos, Alec. Pega cocô, galera. Agiliza os cocôzinhos aí, por favor. Estamos quase. Estamos dormindo, por isso. Ô, Sara. Tava dormindo aí do seu lado, Sara. Acorda eles. Mãe, falta muito pouco. Então não para, Alec. Pega cocô, galera, ó. Num piscar de olhos, a gente vai conseguir o dinheiro pra expandir o beco. Agora eu vou ter... Ah, não. O quê? Comprei sem querer. Você tá me zoando que você comprou. Galera, eu comprei sem querer. Por isso que eu não posso deixar o Alec jogar, ó. Eu tava piscando pra gente conseguir o dinheiro. Ele fez cagada. Comprou um expansor de cocô? Mãe, agora eu não quero mais. Eu vou comprar mais um, né? Vou contratar mais um amigo. Contrata! Quanto mais gente fazendo cocô, mais rápido a gente ganha dinheiro, Alec. É verdade. Alec, estou contratado? Com certeza, Cauã. Ótimo trabalho. Alec Pupsco.
contrata. Se você quer ser contratado para trabalhar em nossa empresa, deixe o seu nome e a sua idade aí nos comentários, hein? Estaremos contratando. Diga-nos por que você gostaria de trabalhar na nossa empresa de cocôs. Bravo! Rápido, a gente precisa de 2K para contratar mais um funcionário. Esse vai ser o seu salário, hein? 2K, galera! Tudo isso? Olha lá, gente! Vamos conseguir agora o dinheiro! Alec, já se prepara para ir lá contratar. Alec, se prepara para ir lá contratar. Alec, a gente conseguiu o dinheiro! O quê? Não, eu não quero isso. Eu quero contratar lá uma pessoa para vender o cocô. Não. Tá todo mundo comprando. Precisamos de mais gente para vender. Yes! Quem que vai ser? Quem que vai ser? O Francisco, é da skin dele. Sério? Não. Errou! Conseguimos 3.000 reais e vamos contratar mais um fazedor de cocô. Quem será que vai ser? Contrata aí, Alec. Uou! Ele já veio no nosso olho. Ele veio mesmo, né? Eu tô lembrando disso. Eu gostei tanto do cocô daqui que eu vim ajudar a fazer. Parecida! Precisamos de 4,5K de dinheiro. Ah, não! Eu nem precisava. O Alec está gastando dinheiro à toa. Olha só, Alec! A Ana Blox está aqui! É a Ana Blox que está ali trabalhando para a gente também. Acorda aí, meu. Galera, que legal. Ana Blox, desculpa, mas eu vou ter que dar um chute. Eu sei que vocês estão cansados, mas a gente precisa trabalhar! Vamos avaliar aqui o serviço feito, né, Alec? Sim. A gente tem 1, 2, 3, 4, 8 pessoas! Meu Deus! Vamos ver quem vai fazer o cocô mais fedido e mais barulhento. Olha, o tubarão tá com uma banana verde no ombro! Porque daí ele vai comendo e fazendo cocô muito esperto! Não. Um ponto extra pra você, tubarãozinho! E comer Então vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? A gente tem o dinheiro agora para expandir. Eu posso comprar expandimento? A gente vai expandir o nosso beco, galera. Mas já coloca primeiro ali. Muitos cocôzinhos aqui nesse beco fedido. E agora nós poderemos, galera, a gente pode expandir o nosso beco. E eu tô muito curiosa para saber o que tem atrás dessa parede. Em 3, 2, vocês não vão acreditar no beco que a gente expandiu. Se vocês querem descobrir o que foi expandido, o que tem nesse beco, você precisa se inscrever aí no canal e deixar o like.